Sinta a presença dele, sinta a presença dele, sinta a presença do Espírito. Tiago da Cari, vamos receber com a salva de palmas em nome de Jesus. Bate mais forte, igreja, mais forte, que é para Jesus. Aleluia. Aleluia. Maravilha. Quem já sentiu a presença de Jesus, levante suas mãos aí. Eita, daqui a pouco o negócio vai ficar estreito, né? Glória a Jesus. Eu estou muito feliz em estar aqui. Desde já eu quero agradecer o convite. O pastor Pantoja me convidou para estar aqui. Encontrei ele lá dentro de Roraima. Eu estava no Rio de Janeiro fazendo a obra do Senhor. E é muito difícil vir para o lado de cá. Amazonas, Manaus, esse lado de cá. Roraima, Tocantins, é muito difícil mesmo. O cantor do Rio para vir para cá, só se for uma proposta muito boa. Porque aqui é muito longe ou lá é muito longe, né? E eu fui convidado várias vezes para estar no Amazônia, aqui em Manaus, cantando, só que não dava para vir, porque é muito distante, amado, vim para cá. Pode sentar, meu amado, fique descansado aí, relaxa, porque daqui a pouco tu vai ter força, tu vai ter força. Tu vai precisar de força para pular, para rodar, para dar kung fu. Daqui a pouco vai acontecer o repré-pré aqui dentro, que até o crente carnudo tu vai ver ele pulando aqui dentro, aleluia. Até aquele crente que não dá glória, que tem uma pedra de gelo engasgada no pescoço dele, ele vai começar a dar glória e essa pedra vai derreter. Cadê o crente pentecostal? Levanta a tua mão e dá glória. Glória a Jesus. E eu fui convidado, meu amado, várias vezes para vir aqui para Manaus. Só que é muito distante para o cantor vir aqui para o lado de cá, só se Jesus trouxer mesmo, né? Mas aí eu recebi um convite para estar em Roraima, me convidaram para estar em Roraima, e um dia antes eu tinha ido numa igreja, Deus usou um profeta e falou comigo: Vaso, tu vai receber um convite para cantar num estado muito distante do Rio de Janeiro, é um dos últimos estados, é divisa com um outro país, não é um outro país, é divisa com um outro país, e tu vai ali dentro louvar num evento, e foi naquele evento do Marco Feliciano, estivemos ali cantando, eu fui o cantor oficial, ele foi o pregador. Glória a Jesus, e ali você vai cantar para sair fora rápido, mas quando você cair dentro de Roraima, Jeová vai te segurar, tu não vai conseguir sair de lá. E foi o que aconteceu. O evento foi dia 7, tivemos dia 7, foi para o dia 28, e eu fiquei ali dentro de Roraima fazendo a obra do Senhor, e fui nas cadeias públicas, dentro da delegacia. A minha obra ali dentro foi dentro dos presídios, foram 115 traficantes aceitando Jesus como Salvador. Aplaude a Jesus bem forte, igreja, aplaude. Eu sei que na tua, irmão, na minha igreja não pode bater palma, e se é lá na tua igreja, aqui você pode, bate bem forte, aleluia. Eita glória. E foi um mistério, Jesus fez uma obra tremenda, conseguimos ali, aleluia, uma doação de terra, doaram uma terra muito grande para a gente. Estamos ali fazendo um centro de recuperação de viciados e drogados ali dentro de Roraima, em Boa Vista. Jesus tem operado maravilha. Estamos lançando uma rádio, ali não tem rádio evangélica. Eu liguei para um senador amigo meu, e semana que vem eu vou estar em Brasília, e a concessão vai sair, nós vamos pisar na cabeça do capeta, em nome de Jesus. Aplaude bem forte, igreja. Ah, irmão, mas já fizeram de tudo para abrir uma rádio em Roraima, não conseguiram. Agora vai sair em nome de Jesus. Aplaude a Jesus. Ah, irmão, toda hora bate palma e é para bater mesmo, meu amado. Fica com pena, não. Até para bater palma tem crente que tem pena, irmão. Ele bate devagarzinho, mas quando é Roberto Carlos, ele bate com força. Eita glória. E Jesus fez uma obra linda ali dentro de Roraima, e ali eu conheci o pastor Pantoja através da missionária e pastora irmã Conceição, que está por aqui dando lugar. De vez em quando o anjo pega ela, ela voa na águia, aleluia. E através da irmã Conceição eu conheci a irmã Dodô, que é uma bênção, uma mãe que Jesus me deu ali dentro de Roraima para orar pela minha vida, uma mulher de Deus, aleluia. E o pastor me convidou para estar aqui. E como eu já estava perto de Manaus, eu falei, eu vou nesse repré-pré, porque senão nunca eu vou em Manaus, né? Eu creio que de repente você já conhece alguns louvores meus que toca nas rádios por aí. Tem aquele louvor, você está sofrendo porque quer. Quem conhece? Você está sofrendo porque quer. É, daqui a pouquinho tu vai ver o que, que Jesus faz quando você entrega a sua vida na mão de Jeová. Lá no Rio de Janeiro, irmão, ou tu é crente, ou tu é crente, não tem jeito.
Esse negócio de crente, irmão, uma hora tá aqui na igreja, outra hora tá ali no forró pulando, dançando, meu amado. Lá no Rio de Janeiro, se o traficante souber que tu é crente e vê você no forró, tu toma um pau, toma um cacete, aleluia. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. 99% dos traficantes são filhos de crente. 99%, o capeta faz questão de levar o filho do crente pro tráfico. 99% dos donos de favela, o dono da favela do Acari é filho de crente, dono da Rocinha é filho de crente, Morro do Alemão filho de crente, favela do Sapo filho de crente, todas as favelas, amado, o capeta faz questão de levar o filho do crente. Daqui a pouquinho você vai ver o que Deus é capaz de fazer quando você entrega a sua vida na mão de Jesus. Estou muito feliz, como eu já falei, por estar aqui. Hoje é uma vigília que Jesus vai falar com você. Hoje é uma vigília que tu vai sair mais crente do que ontem. Hoje você vai ser mais crente do que ontem. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. Oi, oi. Glória. Esse aqui é o do Faustão. É o Shuri. Fazer o comercial. Compre o Shuri. Glória a Jesus. Amados, como eu já falei aqui, quem já foi na favela do Acari, levanta a mão. Uma, duas, três. Só três vasos. Quatro. Tem mais alguém que foi no Acari? Você não sabe o que está perdendo. Aleluia. Por que você riu, Vasco? Teve um irmão que falou assim: irmão, nem se me desse 1 milhão moraria do Acari. Amado, para você que não sabe, Acari é o nome de uma favela. Favela de Acari no Rio de Janeiro, né? As pessoas ouvem muito falar de Rocinha, Rocinha para cá, Rocinha para lá. Por que se fala tanto na Rocinha? A Rocinha, ela é uma favela que fica na zona sul, ela fica ao lado de Ipanema, ao lado do Leblon. Então o que acontece? Ali, por estar na zona sul, é muito falado a Rocinha, porque a Rocinha, ela fere o orgulho dos poderosos. A Rocinha, ela fere o orgulho daquele rico com apartamento de 3 milhões, 4 milhões, ali na Vieira Solta. E logo do outro lado tem a favela da Rocinha, uma favela do Morro do Vidigal, que desboca dentro da praia de Ipanema. Então por isso se fala muito na Rocinha, faz um comercial da Rocinha como se fosse o pior lugar do Rio de Janeiro. Não, um dos piores lugares eu posso dizer com toda a prioridade, porque eu morei lá dentro 27 anos, dentro da favela do Acari. Tudo que você falar, irmão, de favela do Acari, eu conheço ali dentro, conheço cada beco, cada viela, nome de rua, rua por rua, morador por morador, quanto já ali morreu ali dentro. Eu tenho uma estatística de tudo que acontece dentro da favela do Acari. Amado, ali dentro da favela do Acari, devem ter em torno mais ou menos de 700 a 1000 fuzil naquela favela. Tem míssil de perfuração que abre carro forte no meio. Amado, ali aquela favela da boca de fumo vende por volta de 1 milhão e 500, não é por ano, não é de 6 meses, não é por mês, é por semana. A boca de fumo vende 1 milhão e 500 por semana. Amado, e eu fui criado ali dentro da favela do Acari. Minha mãe, uma verdadeira mulher de oração, minha mãe me apresentou novinho na casa do Senhor. Ali eu nasci, minha mãe me levou para o pastor. O pastor pegou aquela criança linda, meu, porque ela era muito bonita quando eu era neném. Eu me lembro de uma foto preta e branca que minha mãe me mostrou. Aleluia, o pastor levantou amado aquela criança linda e disse: Jesus, abençoa essa criança. Meu Deus, que criança linda. Porque eu era bonito, irmão. Aleluia. O tempo passou, o mistério ficou estreito, mas eu era bonitinho. O pastor levantou Jesus, que essa criança seja um vaso, que seja um profeta, que seja uma bênção. Por que que os pastores evangélicos não batizam a criança? Por que que a igreja católica batiza a criança e o evangélico não batiza a criança? O batismo significa arrependimento de pecado. Que pecado uma criança tem, irmão, para se arrepender? A criança não tem culpa, não pediu para nascer. A criança não tem ciência do bem e do mal. Por que iria eu batizar uma criança, do tamanho dessa criança de colo? Ela não sabe nem o que está comendo, ela come por impulso, porque ela sabe que precisa se alimentar. O batismo significa arrependimento de pecado. E por que que a outra igreja batiza as crianças, que é para a criança crescer dizendo que é católico? É como se fosse aquele carimbo que você dá num boi, você pega e marca o boi dizendo: esse boi aqui é meu, e fica ali a marca. Então a igreja faz isso para a criança crescer dizendo: ah, eu sou católico, sou católico, sou católico. Aí quando você pergunta: quantos católicos? Ah, tem mais católico que crente. Mas graças a Deus, a boca de fumo lá no Rio de Janeiro, a boca está ficando banguela. Bate palma para Jesus, porque Jesus está salvando na favela. A boca está ficando banguela. Arabada xarabacalabás. E eu fui apresentado, meu amado, novinho, na casa do Senhor. Ali o pastor me apresentou, me deu na mão de minha mãe.
E minha mãe, uma verdadeira mulher de oração, me criou no caminho do Senhor. Minha mãe me criou ali no grupo das crianças, Cordeirinho de Jesus. Eu fui ali crescendo, 1, 2, 3, 4, 5. Quando eu fiz 7 anos de idade, eu já não queria mais saber de igreja. Minha mãe dobrava o joelho para orar. Quando minha mãe levantava do joelho, cadê o Tiago? Eu saía de porta fora na favela, descia a favela. Minha mãe descia a favela atrás de mim. E assim minha mãe ia perdendo cultos e mais cultos, porque eu não queria saber de igreja. Eu não queria ir para a igreja de maneira nenhuma. Eu não quero ser crente, não quero ir para a igreja. Amado, com 7 anos de idade, quando minha mãe não estava ali na frente dirigindo um trabalho de oração, ela sempre sentava do segundo banco para trás e me botava preso no canto do banco. Eu ficava preso ali no canto do banco. Eu dizia assim: mãe, deixa, mãe, eu sentar no grupo das crianças. Minha mãe dizia: meu filho, tu vai bater nas crianças. Eu dizia: não, mãe, hoje eu não vou bater, não, deixa eu sentar. Meu filho, você vai bater, eu sei que você bate. Eu dizia: não, mãe, hoje eu não vou bater, hoje eu não bato, deixa eu sentar lá. E eu fazia uma cara de bonzinho: deixa, mãe, hoje eu não bato, não. Aí minha mãe olhava para mim: tu não vai bater hoje não, meu filho, não, tu não vai morder não, mãe, hoje eu não vou morder não. E minha mãe deixava eu sair. Quando eu ia saindo, irmão, do banco, o pastor da igreja levantava e dizia: amém. Quando o pastor falava amém, o obreiro já sabia o código secreto, levantava e ficava o tempo todo me olhando na igreja. Amado, quando eu ia para o grupo das crianças, as mães tiravam as crianças de perto, porque sabia que eu ia bater, eu ia morder. E quando eu ia para o grupo, tirava-se as crianças de perto. Amado, eu ficava sentado aqui no chão da igreja. O obreiro não ficava de longe não, ele ficava aqui, irmão. Eu aqui, ele sentado aqui perto. Essas flores que tem em cima do altar, geralmente, aqui, que o pastor tirou, eu arrancava isso tudo na igreja, eu arrancava, eu jogava isso no chão. Esses quadros com o nome de grupo, Rosa de Sarão, Unidas pela Fé, eu arrancava isso tudo. Fio de microfone do tio, eu puxava. Essas bíblias que o crente esquece em cima do banco, eu rasgava isso tudo. Eu fazia de tudo para minha mãe não me levar para a igreja, porque eu não queria ser crente, eu não gostava de ir para a igreja. E minha mãe me levava forçado para a igreja. Eu me lembro que com 7, 8 anos de idade, eu atravessava a favela do Acari pro Amarelinho, do Amarelinho pra Avenida Brasil, pegava um ônibus, isso com um grupo de 7, 8 crianças de rua. Aqui vocês dizem são galerosos, lá é o bonde do mal, a semente do mal. Íamos com um grupo de 7, 8, 12 crianças lá pra Central do Brasil. Da Central do Brasil ia pra Copacabana e Ipanema, passava o dia todo na rua. Chegava em casa por volta de meia-noite, uma hora da madrugada, na ponta do pé, todo sujo. Abria a porta do barraco, me cobria em bala lençol. Quando era de manhã, que eu ia levantar, eu tava amarrado, minha mãe me amarrava. Aí era oração e vara, oração e vara. Quanto mais minha mãe batia, pior eu ficava. Quanto mais ela orava, eu ficava pior. Amado, tu tá pensando que eu era aquelas crianças, tem pai que diz: ai, irmão, mas uma criança com 7 anos de idade eu controlo. Meu filho com 7 anos de idade, se ele fizer, eu bato. Amado, você bate na criança daqui, que é criado num lugar como esse aqui. Vá bater numa criança com 7 anos de idade, vai achar que a criança da favela, irmão, que é criada no Rio de Janeiro, que é solta, ela não tem a cabeça de uma criança normal de 7 anos de idade. Com 7 anos de idade, até a cabeça desenvolvida para 14, 15 anos de idade. Eu me lembro que o momento que o pastor mais gostava, pastor Pantoja, era quando, aleluia, minha mãe levava uma vara para a igreja. Minha mãe levava uma vara para a igreja e dava na mão do pastor para o pastor orar. Amados, o pastor levantava aquela vara, olhava para o meu lombo e dizia: meu Deus, abençoa essa vara. Tu tá rindo porque não era no seu lombo, aleluia. Senhor, abençoa essa vara. E eu vendo o pastor orar pela vara, irmão. E começava a orar pela vara, pegava o vidro de azeite, começava a passar azeite na vara, olhando para o meu lombo. Eu dizia assim: é por isso que eu não vou ser crente. O pastor incentiva a minha mãe a me bater. Eu não vou ser crente, eu não vou ser crente, e eu não vou ser crente. Amados, uma criança com 7 anos de idade, como eu falei aqui, que mora numa favela como essa, a favela de Acari, ela não tem a cabeça do seu filho. Uma criança com 7 anos de idade que morava no Rio de Janeiro, amado, você, só para você ter uma ideia, eu com 7 anos de idade, chegava-se na favela com aquele bonde de traficante, 70, 50, 40 homens fortemente armados. Eu chegava ali, tava pensando que eu ficava: me dá um real, me dá um real, fazendo bagunça, que sabe, irmão. Uma criança com 7 anos de idade, irmão, numa favela solta, ela chega numa roda de traficante, chega assim: aí, irmãozinho, tá tranquilo? Já é? Aí, pá, pá, aperta a mão de um pai, aí, tranquilo, mano. A mão do outro, vai lá, tá, aperta a mão do outro, aperta a mão de todos eles, irmão. E aí, mano, tranquilo, choque, pá, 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 pá. Quando acaba de apertar a mão de todo mundo, ele vai lá pro cantinho dele, pastor Pantoja. Senta lá no cantinho dele, fica na diplomacia, só esperando alguém dar uma ordem, pedir para fazer alguma. Fica lá no cantinho. Aí de repente o traficante: aí, menor, chega aí, menor. Fala aí, mano, qual é, mano? Qual é do bagulho? Pô, menor, vai ali comprar uma Coca-Cola pra gente. Dá o dinheiro na mão dele, ele sai para comprar a Coca-Cola. Tu tá pensando que alguém disse para ele: traz copo? Ele já olha quantos traficantes tem, pá, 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 já conta quanto tem, vai lá, já traz o copo certinho,
bota na mão de cada um, tal, enche. Se sobrar, ele toma. Acabou, encheu o copo. Ele está pensando que ele chega ali e uá, toma um copão de uma vez só, de garganta. Ele pega o copinho dele na diplomacia, cruza as pernas e fica devagarzinho. Só tomando devagarzinho, pastor Pantoja. Uma criança com uma mente de alta periculosidade, meu amado. E assim eu fui criado dentro da favela do Acari. Não era falta de ensino, minha mãe me ensinava: meu filho, tu vai para a igreja para orar, tu não vai para fazer bagunça, mas eu não queria saber de igreja. Irmãos, quando eu fui crescendo, 7, 8, 9, 10, quando eu fiz 12 anos de idade, acabou. Não tinha mais como minha mãe me forçar, me amarrar, me levar amarrado, acabou. Eu entrei para aquela vida desgraçada, fui viver aquela vida desgraçada dentro da favela do Acari. Amados, eu me lembro já com 18 anos de idade, irmão, eu chegava em casa endemoniado. Cabelo enrolado, pense nisso, cabelo enrolado, eu já sou feio, irmão, imagina eu de cabelo enrolado. Cabelo enrolado, cordão de ouro de 1 quilo no pescoço, todo musculoso, corpo cheio de granada, colete à prova de bala. Chegava ali com fuzil na mão, endemoniado, chegava em casa 5 horas da manhã, encontrava minha mãe de boca no pó, no mesmo lugar que ela orava sempre. Eu chegava em casa, via ela orando por mim, eu dizia: a senhora é maluca, a senhora é louca. A senhora está achando que Deus vai me fazer ser crente porque a senhora é crente? Eu nunca vou ser crente, mãe. Deus não pode me forçar a ser crente porque a senhora é crente, não. A senhora vai afinar a tua canela, o teu joelho vai sumir e eu não vou ser crente. Fala aí pro irmão do teu lado: se Deus falou, tá falado. Fale para ele: se Deus falou que vai libertar o teu filho, ele vai libertar e tá acabado. Se ele falou que vai libertar o teu marido, ele vai libertar a tua filha. Tu tá pensando que minha mãe tinha vergonha de mim, irmão? Quando minha mãe me via numa roda de 30, 40, 50, 60 anos, tu tá pensando que minha mãe dava volta, tinha vergonha de dizer que eu era filho dela? Ao contrário. Minha mãe chegava numa roda de 30, 40, 50, 60 anos, minha mãe entrava naquela roda de traficante, me abraçava, me beijava e dizia: meu filho, eu te amo, Jesus te ama e ele tem um plano na sua vida. Tiago, você vai ser um levita, você vai ser um pregador da palavra. Olha, Tiago, Deus vai te usar nos quatro cantos da terra. Olha, Tiago, Deus me revela que você vai ser um profeta. Tiago, você vai viajar o Brasil todo. E olhando para minha mãe assim, falando para mim, eu falava: sai palhaçada, mãe, que você é crente, o que? A senhora nunca vai me ver com a Bíblia do braço. A senhora é louca, a senhora nunca vai me ver. Irmão, eu chegava em casa endemoniado, que eu não encontrava minha mãe orando ali no lugar, que eu passava só para ver se ela estava lá, se ela foi lá. Aí eu passava, quando eu não via ela, eu ia no lugar que ela orou. Era aquele chão vermelho, que as varuas passam uma cera vermelha, né? Um mistério de uma cera vermelha aí. E eu chegava no lugar que minha mãe estava, eu ia lá olhar, irmão, lá batia os pingos da lágrima de minha mãe, ficava tudo pingado, manchado, dos pingos da lágrima de minha mãe. Eu chegava assim, pisava e falava assim: aí ó, aquela vacilona estava aí orando por mim, ela vai secar esse poço de lágrima dela e eu não vou ser crente. Tu tá achando que é difícil Jesus salvar o teu filho? Tu tá achando que é difícil Jesus mudar o teu marido? Minha amada, a promessa de Deus vai cumprir na tua vida. Você vai ver teu marido aqui na frente glorificando ao nome do Senhor. Tu vai ver o teu filho transformado, aleluia, lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. A promessa de Deus está de pé na tua vida. O diabo não pode tocar no teu parente, ele pode até levar, mas não vai tocar. Jesus não vai deixar morrer, sabe por quê? Porque a palavra de Deus não volta atrás. Chegava em casa endemoniada, amada, aplauda Jesus, porque quando alguém bate é sinal para bater todo mundo. Eita glória! Chegava em casa endemoniado. Minha mãe nunca disse para mim: você não presta, você não vale nada, você é um desgosto da família, você tem me feito chorar, você tem me feito... Ao contrário, me abraçava, me beijava, dizia que eu ia ser uma bênção, que eu ia ser um cantor, que eu ia ser um pregador, que eu ia ser um levita. Tu tá pensando, irmão, que minha mãe tinha medo, minha mãe tinha vergonha? Os traficantes, quando via minha mãe, irmão, no meio da rua, quando minha mãe pegava esse traficante, de repente, quando via minha mãe vindo, lá vem Dona Maria, todo mundo, olha o muito fuzil na mão, sabe por quê? Quando minha mãe dava aquele ataque soviético, uá, que pegava de surpresa, que ia, para todo mundo, para todo mundo, Dona Maria, dobra o joelho que eu vou orar, Dona Maria, no meio da rua, dobra o joelho, se não dobrar o joelho, vai morrer, todo mundo de joelho no chão, com fuzil na mão. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. Eita glória! Tu tá pensando que minha mãe tem medo de macumba, irmão? Minha mãe tem medo de gato preto, feiticeiro, porque tem crente que é tão pilantra, irmão, tão pilantra. Tão medrosa, tem irmã que é tão medrosa, profeta.
que às vezes ela está lá no quarto, irmão, está lá orando, meu Deus, e tal, orando até pelo pastor. Aí de repente uma panela cai lá na cozinha, ela sabe que ela está sozinha em casa, a panela cai. Aí ela, ai meu Deus, o capeta está jantando, Jesus, o capeta está jantando. Sangue de Jesus. Eita, crente medroso. Tem crente que passa na encruzilhada, irmão, vê aquela macumbada na encruzilhada, ele está vindo da igreja, a Bíblia está embaixo do braço, irmão, ó. A Bíblia está aqui embaixo do braço, ele está rindo da igreja, lá está encruzilhada. Ele vê a macumba, sabe o que ele faz? Ele passa para outra rua. E tem aqueles corajosos que ainda vê a macumba e ainda passa por perto, mas primeiro faz o sinal da cruz. Dá licença, tá? Ele pede licença o capeta. Não tem que pedir licença o capeta, não, meu amado. O capeta é que tem que sair da tua frente, senão você vai passar por cima dele em nome de Jesus. Aplauda Jesus bem forte. Eu me lembro que uma vez nós éramos pequenos. Eu vou começar a falar de minha mãe aqui, irmão. Eu começo a me emocionar porque eu estou cheio de saudade de minha mãe. Já estou há 20, 30, 40 dias em Roraima e agora estou aqui. Vai fazer uma semana que eu estou aqui. E todo dia eu vejo minha mãe. Pense numa mulher doida, irmão. Minha mãe falou assim: Tiago, eu quero ir lá para Nova Iguaçu. Eu falei: mãe, para de graça, mãe, só já tem 3 casas aqui, só quer que não, Tiago, compra uma casa para mim em Nova Iguaçu. Eu falei: mãe, para com esse negócio, só já dirige trabalho de oração aqui, dirige na outra casa. O que, que a senhora quer da vida? Tiago, compra uma casa que eu quero para Nova Iguaçu, irmão. Pensa num lugar longe, lá pro subúrbio, irmão, um lugar muito horrível. Minha mãe foi para lá, comprei uma casa para ela, né? Comprei não, ganhei. Fui lá, falei: garotinho, falei pro garotinho: garotinho, minha mãe quer uma casa em Nova Iguaçu, manda tua mãe escolher a casa. Eita glória, minha mãe foi lá e escolheu a casa. Aí eu cheguei e pensei que minha mãe ia para lá para descansar, né? No interior vai para descansar. Eu chego na casa da minha mãe meia-noite, pouca, 1 hora da manhã, irmão. Chego tarde dos eventos. Quando eu chego em casa da minha mãe, tá aquele portão aberto, aquelas portas tudo aberto, cheio de crente dentro. Falei: o que tá fazendo? Meu, mãe, essa porta aberta 1 hora, essa é para ficar aberto, meu filho, que é para entrar ladrão, entrar prostituta, para entrar tudo que não presta, para se converter. Bate palma para Jesus. Eita glória! Uma vez entramos dentro do ônibus, irmão, um grupo de criança. Entramos dentro do ônibus, vai minha mãe, pense numa mulher com cara de crente. Minha mãe tem cara de crente, jeito de crente, cheiro de crente, irmão. Eita, crente demais aquela mulher. Lá vai minha mãe entrando no ônibus. Quando entrando no ônibus, aquele grupo de criança, irmão, tinha lá mais ou menos 15 a 20 macumbeiros dentro do ônibus, cheio de tudo de roupa branca, aquele guitarra na cabeça, pipoca, cocada, aqueles despachos, galinha, garrafa de cachaça. Aí minha mãe foi entrando, olhou, foi passando o ônibus, né? Aí quando minha mãe passou, tinha lá uma Coca-Cola, que não era Coca-Cola, era Fanta. Um afeminado lá, olhou para minha mãe e fez assim. Quando ele fez, minha mãe, tá, pá, caiu todo mundo endemoniado, pá, aplaude a Jesus, igreja. Foi pipoca para um lado, farofa para o outro, a galinha saiu voando, caiu tudo no chão, aleluia. E aquela capetada ficou se batendo dentro do ônibus, irmão. O motorista desesperado encostou o ônibus, meu filho desceu voado, pá, quando desceu, minha mãe volta, aquele, não, que eu sou desviado. Olha aí, ó, como é que Jesus te pega, hein? Pense numa mulher cheia do Espírito Santo. Atrás da minha casa, meu amado, o maior centro de macumba da favela do Acari. Lá estava o maior centro de macumba da favela do Acari, meu amado, atrás da minha casa. Antes da macumba cair no telhado, minha mãe dizia assim, ó, vai cair a macumba agora. Aí caía. Puff. Minha mãe falava, sobe, Tiago, eu subia. Era perturbadinho, pequeno. Eu subia, chegava lá, pegava a macumba lá dentro do centro. Aplaude a Jesus, igreja. Eita, irmão. Irmão, tem mãe de santo que é humilde. Tem mãe de santo que é humilde. Ela está naquela vida ali porque ela não conhece Jesus. Ela herdou aquilo ali do pai, da mãe, do tio, da avó. E ela diz que ela tem que continuar aquele mistério, porque herdou aquela desgraça de família e fica naquele sofrimento, herdando uma tristeza, herdando um sofrimento. Mas aquela mãe de santo, irmão, daquele centro de macumba, pense numa mulher arrogante, numa mulher terrível, uma mulher ruim. Aquela mulher, quando ela vinha andando na favela, no beco, daqui para lá, se viesse alguém de lá para cá, ou a pessoa tinha que voltar o beco, presta atenção, ou voltava, ou a pessoa passava de cabeça baixa por ela, assim mesmo, ó.
ela não aceitava passar de cabeça erguida, mas quando ela passava de frente com a minha mãe, ela passava assim, com o pescoço virado. Eu conheço uma mãe de santo, irmão, que é humilde. Uma Tereza, conheço. Trabalhei numa empresa, eu costumo sempre contar isso para aumentar a tua fé. Trabalhei numa empresa lá, ninguém ensinava nada a ninguém. Foi a primeira empresa que eu trabalhei. Larguei aquela vida toda, daqui a pouquinho eu vou contar. Né? Trabalhei naquela empresa, lá ninguém ensinava nada a ninguém. Como eu aprendo as coisas muito rápido, olhando, eu já aprendo, eu aprendi rápido, passei. Comecei com ajudante de produção, com um vento terrível. Fui ajustador de máquina, quando eu fui ajustador de máquina, eu falei pro rapaz, eu vou te ensinar a ajustar. Ele falou, tu vai me ensinar, Thiago? Aqui ninguém ensina, eu vou te ensinar. Acaba o teu serviço que eu vou te ensinar. Ensinava o rapaz, ficava só voando ali, aprendendo a operar a máquina. Virei amigo daquele rapaz, ficou muito meu amigo, falava muito. E ele falou comigo assim, Thiago, eu vou te levar na minha casa para você conhecer minha mãe. Vou te levar, minha mãe é gente boa, Thiago, tu tem que conhecer minha mãe. Gostava muito de mim, ele dizia que eu era o irmão que ele não tinha. E ele marcou um dia para mim ir na casa dele, irmão, que a mãe dele ia fazer uma comida lá, um mistério, eu fui. Ele pensou que eu não ia, sabia que eu era crente. Fui na casa dele, quando chegamos na casa dele, amado, pense num centro de macumba, horrível. Aquele muro enorme, branco, aqueles alguidar em cima, chifre de boi, tridente em cima, aqueles pratos de coisa em cima, aqueles jarra branca em cima. Quando eu tô chegando, irmão, ele olhou para mim e pensou que eu ia ficar com medo de entrar, irmão. Eu, um ex-traficante transformado pelo poder de Deus, eu vou ter medo de macumba, amado. E fui entrando, ele pensou que eu ia falar alguma coisa, e fui entrando. Quando ele abriu a porta, a mãe dele e tal, estava na porta, ô, meu filho, aí deu um abraço no filho dela, aí falou, mãe, isso aqui é o Thiago. Aí ela me abraçou, ô, meu filho, você que é o Thiago, meu filho, falei, ela toda de branco, irmão, toda de branco, aquelas coisas na cabeça, aqueles roupão, aquelas coisas assim, ô, meu filho gosta muito de você, fala muito de você. Aí ele falou assim, aleluia. E ali, amado, quando eu fui chegando assim, aí ele falou para a mãe dele, mãe, ele é crente. Quando ele falou, ele é crente, ela deu um passo para trás, você é crente? Eu falei, sou lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Ela disse assim, tá aí, é o único crente que presta. Aí entrei, comi e tal, fiz amizade com aquela mulher, começamos a conversar, muita amizade, tal. Tudo bem, né? Passou-se aquilo ali. Um belo dia eu tô lá em Vila da Penha, onde o lugar onde eu moro, no Largo do Bicão. E ali, irmão, eu tô ali de repente num culto chamado Poço dos Profetas. Irmão, pensa num lugar onde Deus opera maravilha. Tá pensando que lá, irmão, às vezes aqueles profeta carnudo que levanta, fica entregando dor nas costas que não existe, dor no pé que não existe. Meu amado, se tu levantar lá para entregar uma profecia, ó, irmão, Deus me mostrou o profeta, levanta na hora. Cala, porque Deus não te mostrou nada. Lá ou você é crente, ou você é crente, não tem como você fugir. Negócio de ficar entregando revelação da carne, meu amado, não vá para lá entregar não, porque lá a madeira desce. E eu tô lá dentro daquele trabalho de oração, amado, o celular tá vibrando. Eu peguei o celular, olhei, desliguei aquela ligação, botei de novo e vibrou de novo. Eu desligava, ligava de novo. Falei, quem é? Saí para fora, fui saindo. Aí eu saí para fora, meu amado, para ver quem era que tava ligando. Eu peguei ali o telefone, alô, quem fala? Aí tava, ô, meu filho, cadê você? Ô, dona Teresa, como é que você tá? Ô, meu filho, pronto, tem uma feijoada aqui dele. Eu falei, ih, minha irmã, já é, tá fechado. Eu tô saindo para ir agora, tá acabando o trabalho de oração aqui agora, tô indo para ir, era mais ou menos uma e pouca da tarde, ia dar 2 horas, aí ela, tô te esperando então. Meu pai, liguei o telefone, aí tinha uns profetas assim, tudo conversando, eu falei, Vaz, vamos comer uma feijoada. Ele, ih, me parou, é mistério, é de Deus, é rapidinho, é de Deus, vamos encher o carro rápido, irmão, encher o carro, foi 5 comigo no carro, vamos embora. Pá, tô indo embora com meu carro, irmão, tem crente pilantra, tem muito crente pilantra. Tô indo embora com meu carro, pá, quando eu parei o carro na porta do centro, que eu fui saindo, ele falou, Varão, que é isso, Varão? Eu falei, Varão, vamos comer uma... Não, Varão, que é isso, comer... aí dentro, vou comer nada. Eu falei, Varão, vamos comer. Não, Varão, não vou entrar, tá maluco, Thiago, tu perdeu o juízo, Varão, tu vai numa macumba comer feijoada. Eu falei, Varão, vamos. Aí a mulher, amiga, não vou entrar, quando ele falou, não vou entrar, a mulher abriu a porta. Ô, meu filho me abraçou, aí olhou pra cima, trouxe contigo? Eu falei, é crente? Eu falei, é crente. Aí, então mais 5 que presta. Bora entrar. E ele, não precisa, vamos entrar. Ele, irmão, olha como é que o crente entrou no macumba, olha como que ele entrou. Eita, crente pilantra, irmão. Chegou lá dentro, sentamos na mesa, a mulher, agora vou trazer o prato de feijão. Não precisa trazer não, com todo o mistério do jejum, não traz não. Tô ligado, não vou comer não. E a mulher botou lá, palhaçada, vamos comer. E começamos ali, ela botou aquele prato, eu comecei, Jesus, muito obrigado, abençoa que lá vai. É assim que nós oramos no Rio. Daqui a pouquinho eu olho para o crente está lá. Quase meia hora orando, irmão, pelo prato de comida.
São os profetas de meia tigela, irmão. Ou você crê em Deus no pé da letra ou você não acredita. Você tem que acreditar na vírgula da Bíblia. Aplaude a Jesus bem forte. Porque maior é o Deus que está contigo, meu amado. Essa mãe de santo é humilde, mas essa mulher, irmão, do centro de Macumba, atrás da casa da minha mãe, chamada Dona Lourdes, guarda esse nome. Pense numa mulher terrível. Um certo dia caiu uma pipa atrás desse quintal. Meu irmão meteu a mão pelo buraco da cerca para pegar aquela pipa. Irmão, quando meu irmão meteu a mão para pegar aquela pipa, um cachorro desse tamanho todo preto agarrou o braço, meu irmão. Começou a estraçalhar o braço, meu irmão. Começou a gritar, gritar, gritar. O cachorro não largava, o cachorro com o braço preso, meu irmão. E meu irmão gritando, minha mãe chegou, teve que puxar. Mas quando minha mãe puxou, meu irmão abriu o braço de cima, abraça. Aquela mulher apareceu e disse assim: olha, eu quero dizer uma coisa para a senhora. Minha mãe olhou para dentro do focinho dele e disse: o que é que você quer dizer? Ela disse: esse menino vai perder esse braço. Minha mãe falou: por que que ele vai perder o braço? E ela disse: porque esse cachorro foi entregue ao Exu Caveira. Irmãos, você podia contar meia-noite em ponto. Quando dava meia-noite em ponto, aquele cachorro começava a uivar, e eles começavam a bater pão de macumba. Macumba era a noite toda batendo. Começava a uivar o cachorro, o cão, o capeta pegava o cachorro começava a uivar. Tem crente que diz que o capeta não entra em animal, irmão. Ele diz que não entra porque o cachorro, o animal, não aceita e tal. Mas aquele ali, o capeta entrava dentro daquele cachorro. Quando aquela mulher disse isso para minha mãe, que meu irmão ia perder o braço porque o cachorro foi entregue ao Exu Caveira, minha mãe gritou: chegue mais perto da cerca. Ela veio para perto da cerca toda inchada: o que é que você quer dizer? Minha mãe apontou para meu irmão e disse: você sabe para quem foi entregue esse menino? Ela regalou um olhão e disse: para quem? Minha mãe gritou: para Jesus de Nazaré. Quando minha mãe falou o nome de Jesus, ela se estremeceu toda. Ela falou: pode contar 3 dias se ele não vai perder esse braço. Tu sabe o que aconteceu, meu amado? No outro dia, aquele cachorro amanheceu durinho para a honra e para a glória do nome do Senhor. Bate palma bem forte para Jesus. Tu sabe o que aconteceu, meu amado? Aí o inferno estava armado. Por quê, Tiago? Porque aquele cachorro era o xodó do centro de Macumba. O pai de santo saiu para fora, um pai de santo terrível, amado. Pensa num homem ruim. Quando aquele homem andava na favela do Acari. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia. Quando aquele homem, amado, andava na favela do Acari, as pessoas falavam assim: vai morrer alguém, vai morrer, vai acontecer uma coisa grave. Pense num homem que eu nunca vi dar um sorriso. Tinha um homem numa novela Que Rei Sou Eu. Quem se lembra da novela Que Rei Sou Eu? Quem se lembra? Não é vergonha não, irmão. Vergonha é você ter lembrado e não levantar a mão. Não seja demasiadamente santo, porque senão você peca. Aleluia. Tinha um homem chamado Ravengar, um homem com cabelo para cima, com a sobrancelha grossa, a xerox daquele homem. Irmão, quando aquele homem andava na favela, as pessoas diziam assim: vai morrer alguém na favela. Aquele homem saiu para fora, começou a xingar minha mãe de tudo quanto é nome: sua crente pilantra, sua crente sem vergonha, sua crente falsa, você botou veneno pro meu cachorro, você botou chumbinho pro meu cachorro, eu vou te matar, eu vou te matar, sua crente pilantra. Começou a xingar a minha mãe de tudo quanto é nome, pegou uma garrafa de cachaça pitu. Quem se lembra cachaça pitu? Levanta a mão. Quem se lembra? Está cheio de cachaceiro aqui, irmão. Graças a Deus, tudo transformado pelo poder de Deus. Aleluia. Olha aí Jeová te pegando, crente. Aleluia. Pegou uma garrafa de cachaça pitu, irmão. Começou a fazer uma roda de cachaça, fazer aquela roda de cachaça, e começou a falar uma língua do inferno, uma língua estranha do inferno, fazendo aquela roda de cachaça, fez aquela roda de cachaça, e sua crente pilantra, se você é crente mesmo, sua crente falsa, entra nessa roda de cachaça para tu ver se eu não vou te matar. Irmão, tu tá pensando que minha mãe foi pro monte, foi perguntar ao pastor se podia entrar, se não podia. Quando ele falou isso, minha mãe deu um pulo na hora, saiu marchando. Lá vai minha mãe marchando para dentro da roda de cachaça. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. Aleluia. Mas ela não entrou para pedir misericórdia não, meu amado. Minha mãe dobrou o joelho dentro da roda de cachaça e fez essa oração: Deus, presta atenção no que eu vou dizer agora. A tua serva, irmã Maria, esse homem está dizendo que eu botei veneno para esse cachorro. Se eu botei veneno para esse cachorro, com 3 dias tu vai me levar. Agora, se eu não botei veneno para esse cachorro, com 3 dias tu vai levar esse homem. Levantou a mão santa dela pro alto e bateu 3 vezes na poeira em nome do Pai. E, irmão, isso é pior do que oração de bruxo. Aleluia.
em nome do Filho, Pai, em nome do Espírito. Levantou a canela de fogo, sacudiu a canela e entrou para dentro de casa falando em línguas estranhas. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. Tu sabe o que, que aconteceu, meu amado? Ah, irmão, você está inventando essa... Eu não preciso disso. Eu não preciso estar inventando historinha aqui, não. Eu tenho uma vida abençoada, para você que não sabe. Eu tenho 5 CDs gravados, tenho uma casa abençoada, não moro na favela. Tenho um centro de recuperação com 38 homens tirados do tráfico, um abrigo de menores com 78 crianças que eu cuido no Rio de Janeiro. Eu estou contando isso para aumentar a tua fé, para tu saber que o teu Deus é Deus. E acima dele não existe nada. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. Quando minha mãe saiu, aquele homem revoltado, meu amado, ali tentando chegar perto de minha mãe, não conseguia chegar perto. Sabe o que aconteceu, irmão? No outro dia, aquele homem começou a ficar amarelo, de moreno começou a ficar amarelo, como se o chupa-cabra estivesse chupando o sangue daquele homem. Começou a ficar amarelo, começou a nascer caroço em todo o corpo daquele homem. Caroço do tamanho da cúpula desse microfone, no pescoço, no rosto, no corpo, no braço. E começou a encher na cabeça de caroço, começou a encher todo o corpo dele. E no terceiro dia, toda a favela do Acari viu o corpo de bombeiro entrar dentro do centro de Macumba, abrir o gongá e tirar aquele homem morto de dentro daquele centro. Tu sabe o que é que toda a favela dizia numa boca só? O Deus da Dona Maria é mais poderoso. O Deus da Dona, aplaude a Jesus, aplaude. O teu Deus é mais poderoso. Ele mata a carne e lança a alma no inferno. Eu acredito, irmão, que tem a crente aqui acreditando que eu estou inventando isso, né? Se tu está pensando que eu estou inventando o que eu vou contar agora, aí é que tu não vai acreditar mesmo, meu amado. Se você não acreditar, o problema é teu, mas se você acreditar, tu vai levar a vitória. Aquele homem teve que ser enterrado às pressas, irmão. Por que teve que ser enterrado às pressas? Porque estava explodindo, vazando por tudo quanto é lado, rachou o corpo do homem. Teve que ser enterrado no mesmo dia, no cemitério de Irajá, 5 horas da tarde, aquela procissão de espírita foi levar o corpo daquele homem, porque ele era muito considerado naquele lugar. Ali os traficantes levavam os fuzil, levavam as armas para ele benzer aquelas armas, para o Exu Caveira não perder uma bala, para o Zé Pilantra não perder uma bala ali, as pessoas fechavam o corpo, abriam corpo, faziam aquelas misérias todas. E foi aquela procissão de gente daquele centro para enterrar aquele homem. Acabou o enterro mais ou menos umas 5h30, 5h40, e aquela mulher com aquela multidão veio embora para a casa dela. Ela morava dentro do centro de Macumba, e ali a hora foi passando, 6 horas da tarde, 7 horas, 8 horas, começou todo mundo a ir embora. Cada um de sua casa, vai um embora, vai outro embora, vai um embora. Daqui a pouquinho aquela mulher ficou sozinha, já era 10 horas da noite, mais ou menos, 10h30, ela sentada no sofá, assim contou Dona Lourdes, essa própria mulher contou essa história. Ela sentada no sofá, ligou a televisão dela, começou a chorar na frente da televisão, e assistindo televisão, e chorando, chorando. E a hora foi passando, 10h30, 11 horas, 11h30, quando deu meia-noite, em ponto. Você não é obrigado a acreditar, irmão. Deus pode levantar uma criança aqui agora e me repreender se eu estou mentindo. Quando deu meia-noite, em ponto, a televisão saiu do ar. Ficou aquele chuvisco. Quem apareceu na televisão? Apareceu a imagem daquele homem, apareceu na televisão, o marido dela. Ela olhou para a televisão e enfiou a mão para fora da televisão. Você não é obrigado a acreditar. Enfiou a mão para fora, começou a estrangular aquela mulher sentada no sofá. Ela começou a gritar, aquela mão estrangulando ela, gritando, gritando, gritando. Ela conseguiu desligar a televisão, saiu correndo, meu amado. Foi lá na porta da minha mãe, era mais ou menos meia-noite e 10, tá batendo na porta. Minha mãe, quem tá batendo essa hora na porta? Minha mãe sai para fora. Quando minha mãe saiu para fora, aquela mulher parada na porta. Minha mãe disse: o que é que você quer, mulher? Ela caiu de joelho e disse: eu quero aceitar Jesus como meu salvador. O teu Deus mata a cobra e mostra o pau, porque ele é Jeová Jiré. Hoje lá naquele centro de Macumba, meu amado, sabe que tem uma placa lá escrita assim, ó: Assembleia de Deus. Aplaude a Jesus, irmão. Eita, Deus poderoso é esse teu, crente. Você é cuidado, hein? Você pode mexer com quem você quiser, só não mexa com crente. Não mexa com o homem de Deus, não, com a mulher de Deus, não, que Jeová vai te espalhar e ninguém vai te juntar. Aleluia. Ele vai te esconder e ninguém vai te achar.
visão tive linda aqui agora, irmãos. Se tu pudesse ver essa visão, tu dava um glória bem forte, aleluia. Eita mistério, aleluia. Amados, e aquele centro acabou. E eu fui crescendo naquela vida desgraçada, irmão. Se eu for aqui contar quantas vezes Deus me deu livramento de morte dentro da favela do Acari, eu vou passar a noite toda contando quantas vezes eu vi ali a morte de perto. Uma vez eu bati de frente com 8 policial da BOP. Policial da BOP, aquela polícia toda de preta que você vê no filme de videogame com fuzil, aquela máscara na cabeça, né? Com aquela touca ninja, o fuzil vem preso aqui no braço. Irmão, não erra. Tu pode estar daqui lá fora, se ele mirar, tu não corra não, porque a bala vai te pegar. Já chega tirando. Amados, eu estou lá dentro do barraco, deitado. Barraco que se fala é uma casa com ar-condicionado, DVD, 2 mulheres bonitas do lado. Pensa em mulher bonita. Tá eu lá, o rei. Tô lá deitadão, todo musculoso, fortão, né? Daqui a pouquinho o fogo estoura. Fogo estourou lá embaixo, é sinal que a polícia está lá embaixo. Estourou aqui, a polícia está aqui. Estourou aqui perto, a polícia está perto. Estourou em cima do barraco o fogo. Estourou, que eu já saí no pinote, já meti o cordão de ouro no pescoço. Quando eu já meti a mão na minha pistola, que eu pulei, irmão, a janela. Eu bati de frente com 8 policial da BOP, daqui para aquela árvore, irmão. Ó, olha para a árvore. 8, tu acha que erra? Eu bati de frente com eles, eles chegaram dentro, 3 passos, pá, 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 de fuzil na mão. Eles prendem fuzil aqui, ó. Não erra. Bateu de frente daqui pro porte, deu 3 passos para bater. Irmão, só tem 2 coisas para tu fazer numa hora dessa. Uma é você pegar a tua arma e falar: perdi, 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 perdi. Aí tu bota no chão. Ele vai mandar, tu bota no chão, bota no chão, bota no chão, meu, bota no chão, perdeu. Aí tu bota no chão, aí tu tem que deitar no chão e ir arrastando igual um cachorrinho. Pá, pá, arrastando, arrastando. Ele vem, meu irmão, vem, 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 vem. Tu vem vindo. Quando tu chega aqui pertinho, ele pá, na tua cabeça. Uma é essa alternativa para você. A outra é você meter o pé e tentar a sorte. Quando eu bati de frente com eles, eu vai, pá, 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 bem sem tiro. Pense na carreira. Lá vai eu correndo e a bala, pá, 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 e eu pulando. Trá, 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 e eu pulando, pulo, meu irmão. Tinha um cabra, irmão, desse tamanhozinho, parecia um pitbull, um homem desse tamanhozinho. Com a pistola na mão, ele tava sem fuzil e saiu pulando os muros atrás de mim, parecia um pitbull. E eu, o cara pulando atrás de mim, pulando, pulando, eu indo embora, indo embora, indo embora, indo embora. Quando eu olhei para trás, não achei mais ele, parei lá do outro lado. Comecei a passar a mão nas costas, procurando sangue. Olhava para minha mão, onde tá a marca de sangue. Nenhuma gota de sangue. Eu disse: é, só pode ser o Deus da minha mãe que está me livrando. Aplaude a Jesus bem forte. O diabo não pode tocar no teu filho. O diabo não pode tocar no teu marido. Se tu for uma mulher de oração, o diabo não vai levar. Amado, quantas e quantas vezes eu vi pessoas morrer dentro da favela? Quantas e quantas vezes eu tirei pessoas de morrer de dentro da favela? Eu estava naquela vida, irmão, não estava ali para matar ninguém, não estava ali para trocar tiro com ninguém. Quando você batia de frente com uma situação, ou você mata ou morre, não tem jeito. Até uma ratazana, se você acuar a ratazana, ela vai pular em cima de você. Até um rato ele pula em cima. Quando batia de frente não tinha como, tu tinha que trocar mesmo, dar muito tiro, porque senão tu ia morrer. Ou a mãe dele chorava ou a tua mãe chora, não tem outra escolha. E quantas vezes eu vi pessoas morrer dentro da favela? Eu tirei pessoas de morrer dentro do buraco, eu tirava ali, olhava, meu coração se compadecia. Eu nunca fui de matar ninguém, eu estava naquela vida por causa de dinheiro, eu não ia ali para cheirar cocaína, não era viciado. Eu estava ali por causa de dinheiro, todo sábado eu tinha 50 mil reais na minha mão. Pensa em 50 mil todo sábado na tua mão. Eu gastava, gastava, gastava o dinheiro nunca acabava. Eu enterrava dinheiro, dava vácuo, botava dentro do plástico, tinha uma máquina de vácuo, botava antimofo, enterrava as notas, não podia botar, no máximo que podia ter no banco, era 15, 20 mil reais, passou disso, a receita começa a ver de onde vem o dinheiro, e você tem que comprar armamento, cortar cordão de ouro, comprar casa, juntar dinheiro, guardar e comprar munição, tem que ter dinheiro de que você gasta e abusa, o Angra dos Reis, viajava muito para fora, e o dinheiro não acabava, gastava, gastava, o dinheiro não acabava, meu amado. E quantas vezes eu vi pessoas ali morrer naquela comunidade? Eu me lembro que uma vez, irmão, estávamos numa roda de 20 a 30 homens ali na favela, estamos ali, tal, tal, todo mundo ali fortemente armado. De repente vem um crente com folheto na mão. Lá vem aquele crente entregando folheto: ó, Jesus te ama e tem um plano na tua vida. E começou a evangelizar aqueles traficantes. Aí eu parei no canto, estou lá no canto encostado, né? Pé na parede,
Ficou lá encostado. Lá vem um crente, olhei para a cara do crente, lá vem um crente. Crente com folheto, tal. Aí me deu o folheto, eu peguei o folheto, dobrei o folheto, botei no bolso. Ele saiu, foi para os outros traficantes, começou a dar. Oh, Jesus te ama, larga essa vida. Jesus tem o melhor para vocês, isso não é vida para vocês e tal. Aí pegou e deu o folheto para um rapaz com o nome de Parazinho. Ele pegou aquele folheto, irmão, amassou o folheto todinho. Falou, que nada, rapaz, que Deus, que nada, meu irmão. Essas palhaçadas, vai embora, crente, mesmo. Essa palhaçada, esse negócio de crente, essa conversa fiada, rapaz. Os pastores ficam abrindo igreja aí para poder arrancar dízimo dos outros, arrancar oferta dos outros. Pegou o folheto, o pastor jogou no chão. Quando ele fez isso com o folheto, na mesma hora, os traficantes que estavam tudo ali, deu um passo para abrir o pai assim, deu um passo para trás. Aí ele olhou assim, qual é, mano? Estão me secando vocês também, mano? Nada, rapaz, essa palhaçada desses crentes aí, rapaz. Que Deus, nada, rapaz, meu Deus, olha isso aqui. Meteu a mão numa pistola com pente lá embaixo, com 48 balas. Meteu a mão naquela pistola, meu Deus, olha isso aqui, sacudiu a pistola. Sabe o que é, meu Deus, rapaz? Que Bíblia, nada, que crente, nada. Meteu a mão na mochila, estava nas costas, cheio de dinheiro. Tirou um pacote de nota de 100 reais. Sabe, isso aqui, meu Deus, olha isso aqui, rapaz. Essa vacinação desses crentes aí. Irmão, quando ele falou aquilo, eu creio que na hora, Jeová, ele se levantou do trono. Meu amado, se você não acredita que Deus existe, fique na tua. Não fale besteira para Ele, não. Não abra tua boca para falar bobeira, não, que tu vai se estrepar todo. Fica na tua, não acredito, também não ofende, não, porque senão tu vai se dar mal. Quando aquele homem fez aquilo, irmão, aquele rapaz fez aquilo, eu creio que Deus levantou, julgou a causa, ou virou as costas para ele. De repente Deus nem fez nada, só virou as costas. Amado, naquele dia mesmo, isso era de noite, aconteceu isso mais ou menos umas 9 horas da noite. Quando foi de madrugada, mais ou menos 4 horas da manhã, meu amado, meia noite, caiu uma chuva, começou a alagar toda a favela. A chuva começou a encher lá por baixo da favela, a água veio subindo. E todo o armamento que estava espalhado na favela teve que ser tirado dos barracos, porque estava enchendo os barracos d'água. Começou a tirar armamento, e levaram tudo para um lugar só. Botaram dentro de uma casa. O X9 que estava na favela, porque o X9 é aquele que você menos pensa. Aquela vizinha que vai na tua casa, oi vizinha, tudo bem, amiga? Oi amiga. Ela que está te ferrando. Aquele, ô meu irmão, como é que você está? O teu marido vai bem? Doidinho para tomar teu marido. X9 está lá dentro, o X9 viu o que aconteceu, o armamento todo no lugar. Só o que, é que o X9 fez? Foi e deu para os homens a situação. Entregou a situação para os homens, a polícia invadiu a favela, irmão, com 300 homens da BOP. Fechou a favela, polícia civil, polícia militar, começou a fazer uma varredura. O X9 vem encapuçado com uma touca na cabeça, com colete à prova de bala, saiu entrando na favela, já foi direto dentro do barraco. E pá, toma tiro, o X9 foi direto. Irmão, quando nós vimos ali que era o X9 que estava dando a situação, que a polícia ia pegar o barraco onde estava todo o armamento, pense em arma, pense em muita coisa, pense em ouro, pense em dinheiro, irmão, pense em muita coisa, tudo num lugar só. Ia ser o maior derrame que a favela ia ter, pastor. Quando todo mundo viu que invadiu o barraco, estava vindo para o barraco, a ordem foi essa do dono: ó, larga o aço, manda a bala em cima, porque eles têm que carregar, tem que voltar para dar tempo para a gente tirar tudo de lá. Irmão, pense em tiroteio, mais ou menos uma hora, duas horas de bala. E toma bala, toma tiro, ponto 30, ponto 50, e toma granada, explosão de míssil. Pense numa guerra, irmão. Uma cara, tiroteia, as polícias não queriam ir embora, toma tiro, a polícia não queria ir embora, porque sabia que estava tudo lá. E tem o tiro comendo, irmão, daqui a pouquinho tá todo mundo numa rega, porque quem correr vai morrer. A ordem do dono era essa: quem correr vai morrer, irmão, e tinha que dar tiro, trocar até acabar a munição, morrer todo mundo. E tal, tiroteio comendo, daqui a pouco, dois helicópteros da polícia civil, por cima, com a ponto 30, quem vai ficar? Quem fica, irmão? Ninguém fica. E toma tiro para baixo, daqui a pouquinho todo mundo começou a correr, não tinha como, não tinha mais como resistir aquilo ali. Todo mundo começou a correr. Esse rapaz que disse que o Deus dele era a pistola, o dinheiro, saiu correndo pelo beco, o helicóptero foi por cima. E ele correndo, o helicóptero vendo, Daqui a pouquinho ele entrou no barraco. Quando ele entrou nesse barraco, passou um rádio lá de cima, ó, entrou no barraco assim, tal. A polícia veio, irmão, fechou o barraco. Pense no barraco fechado. Tá pensando que ele bateu? Sai pra fora. É o lobo mau. Amado, foi muita bala. Sabe como é que aquele barraco ali abriu? Ele desceu de tanto tiro, ele quebrou. Derrubou o barraco. Sabe como é que tiraram aquele homem dali? Com uma pá. Tirava os pedaços com a pá,
e botava dentro de um carrinho, cortou todo de bala. Sabe por quê? Porque ele disse que o Deus dele era o dinheiro. Ele disse que o Deus dele era a pistola. Eu me lembro, esqueci de contar esse fato. Quando contou, ele estava falando isso, ele meteu a mão por dentro da camisa do Flamengo, tirou as guias da macumba e disse assim: é que nada, rapaz, eu estou com meu corpo fechado, rapaz. Eu fui na Bahia para fechar meu corpo. Aqui eu estou, mexeu a mão na guia, sacudiu a guia por dentro da camisa do Flamengo. Mas o capeta abriu o corpo dele com bala. Aleluia. Aplaude a Jesus bem forte. Porque Deus não se deixa escarnecer. Aquilo que o homem plantar, ele vai colher. Aleluia. Quantas e quantas vezes Deus me deu livramento de morte na favela? Eu me lembro, meu amado, que eu estava dentro do baile funk uma vez. Eu estava dentro do baile funk, o baile lotado. Lá está eu lotado dentro do baile, aquele baile lotado, irmão. Aqui, a rapaziada, tudo aqui. Aqui no canto tinha uma portinha de emergência. Se caso desse um problema, a gente saia no pinote por aqui. Eu estou dentro do baile, o funk está rolando. Tato, eu estou lá. Crente que era bonito, né? Cabelo enrolado, cordãozão no pescoço, corpo cheio de granada, fuzizão nas costas lá dançando meu funk. Daqui a pouquinho, irmão, um amigo corre, fum, corre, o outro, pum, corre. Eu falei: qual é, mano, que houve? O amigo: qual é, mano, olha quem vem ali. Eu falei: quem é a polícia? Ele falou: não, a tua mãe. Tu tá rindo porque não era tua, irmão, aleluia. Irmão, quando eu vi minha mãe entrar dentro do baile para me buscar, minha mãe com aquela cara de crente dela, com aquela bíblia embaixo do braço, aquela canela de fogo, irmão, quando eu vi minha mãe entrar no baile, eu falei: vou matar essa mulher aqui agora. Irmão, o amigo, quando a minha mãe meteu o pé no baile para entrar, que o DJ viu que era minha mãe, baixou o som do baile, irmão. Tum! Aquele silêncio para minha tristeza. Foi lá no disjuntor, ligou o disjuntor, pá, acendeu aquele clarão no baile, irmão, apareceu aquele clarão, as pessoas um olhando para a outra, para ver por que parou tudo. Quando olha para a porta lá do baile, lá vem a mulher com a bíblia do braço, com aquela canela de fogo e aquela cara de ovelha, acenando como se nada estivesse acontecendo. Aplaude a Jesus, igreja. Irmãos, quando eu vi minha mãe estar dentro do baile, não foi nem o capeta que entrou em mim. Eu entrei dentro do capeta. Uau, vou matar essa mulher aqui agora. Que isso, um amigo foi correr. Eu segurei. Fica, que isso, mano. Me larga, tua mãe vem aí, mano. Eu falei: meu irmão, fica aqui que tu vai ver o que, que eu vou fazer com ela. Quem tu vai falar, o que, que eu vou fazer? Eu vou botar o braço para ela pegar. Quando ela pegar no meu braço, eu vou torcer o braço dela. Vai cair, vou arrebentar nessa parede. Tá maluco, cara. Tua mãe magrinha, tu vai matar tua mãe. É pra matar mesmo essa maluca. Vem buscar no baile. Ela passou do limite. Lá vem minha mãe dentro do baile, mano. E todo mundo vendo, nervoso, discutindo com o rapaz, ele querendo ir embora, mas ele não podia, que ele era um gambá meu ali. Tô ali conversando: fica aqui, e lá vem minha mãe entrando, irmão. Eu botei o braço, minha mãe, pensa num homem demoniado, cabelo enrolado, todo musculoso, botei o braço pra minha mãe pegar, irmão. Lá vem minha mãe com aquela cara de ovelha dela, como se nada tivesse acontecendo. Eu botei o braço pra minha mãe pegar, minha mãe, quando minha mãe botou a mão pra pegar minha mão, eu estiquei pra ela pegar, olhando nos olhos dela. Quando minha mãe meteu a mão no meu braço, que eu tentei fazer força, eu tentava puxar, não conseguia, tentava mexer, não conseguia. Eu tomei um choque tão grande, o meu corpo paralisou, meu corpo, eu fiquei parado. Minha lágrima descendo de ódio, ela pegou no meu braço. Ué, valente, tu não é forte? Faz força comigo que eu quero ver. Aplaude a Jesus, igreja. A promessa de Deus vai cumprir. A promessa de Deus vai cumprir na tua vida. Lá vai minha mãe me arrastando para fora. Pense nessa cena, irmão. Eu com fuzil aqui nas costas, com colete, com a cintura cheia de granada, cabelo enrolado, cordão de ouro no pescoço, num fuzil, mais ou menos 200 gramas de ouro, um fuzil desse tamanho que eu mandei fazer, cravado de diamante. Lá vai minha mãe puxando aquele cordãozão no pescoço. Tu tá pensando que eu aguentava andar? Minha mãe puxando, eu ia assim, ó. Todo mundo botava a mão na boca, fazia assim. Minha lágrima descendo, eu só conseguia pensar: vou matar essa mulher. Vou chegar em casa, vou matar essa mulher. Lá vai minha mãe puxando, me puxou a favela todinha. Chegou em casa, botou uma cadeira rapidamente, profeta, deixa eu fazer aqui, glória a Jesus, um mistério. Botou uma cadeira atrás de mim e falou: senta, minha perna dobrou, pá. Tentava levantar, não conseguia, tentava mexer, não conseguia, minha lágrima descendo, pensando que eu vou matar essa mulher, vou sair daqui, eu vou matar essa mulher, só pensava isso, não tinha força para levantar. Ela olhou para mim e falou: sai daí que eu quero ver, e saiu cantando para dentro da cozinha: caminhando vou, Aracana, aplaude a Jesus, igreja. Eita mulher doida.
Passou 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 minutos, minha mãe volta. Olhou para mim sentado na cadeira e falou: ah, Valente, está aí ainda? E minha lágrima descendo, eu revoltado. Quando ela falou isso, ela falou: vai, meu, vai, pai, vai, pode voltar para o teu baile agora, volta para o teu baile. Irmão, quando minha mãe falou isso, aquilo saiu do meu corpo, eu... A senhora é louca, a senhora é maluca. E comecei a quebrar tudo dentro de casa. Aí, pá, arrebenta a cadeira, arrebenta a porta, arrebenta tudo. Comecei a arrebentar tudo. E falei: eu vou voltar no baile agora, mas eu vou voltar aqui. A senhora vai me pagar isso, eu vou te matar. Eu vou te matar, a senhora, espera que a senhora... Vou voltar pra lá, porque senão vão dizer que a senhora me botou pra dormir. Espera que a senhora vai ver. E tô voltando, pá, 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 descer um pinote, pá, favela. Pô, isso é vacilação, que isso? Pá, pá, descendo, descendo, descendo. Tô descendo, tô chegando. Irmão, daqui pra aquela praga, quando eu olhei na porta do baile, aquela grita. As pessoas chorando, gritando, mão na cabeça, e chora pra cá, chora pra lá. Eu corri pro canto da parede, me encostei no canto da parede assim. Eu falei: qual é o menor? Qual é o menor? Chega aí, menor, chega aí. O garoto assustado: chega aí, menor, menor, vem. O que que houve ali, menor? O que que houve lá? Rapaz, tu não viu não? O que que houve, menor? Rapaz, a polícia civil invadiu o baile, matou 8 dentro do baile. Eu falei: o que? Matou Ciclano, matou Bertano, matou Ciclano. Eu falei: o que? Tô vazando agora. Aplaude a Jesus, igreja. Quando eu cheguei em casa, amado, que eu abri a porta, que eu fui entrando em casa, quando eu botei o pé, que eu enfiei a cabeça, minha mãe disse: ué, Valente, voltou? Eu falei: mãe, como é que a senhora sabia que isso ia acontecer, mãe? Quem foi que disse para a senhora que isso ia acontecer? Ela falou: meu filho, eu estava aqui orando de boca do pó, apareceu um varão na minha frente e falou comigo: vai buscar o teu filho, porque hoje quero dar livramento para aquele moço. Aplaude a Jesus, aplaude, aplaude, aplaude. Antes que o diabo chegue, Jeová vai na frente para dar o livramento. E mais uma vez Jesus me deu livramento de morte dentro daquela favela. A promessa de Deus vai cumprir, meu irmão, pode ficar tranquilo. Ah, irmão, a cada dia o meu filho fica pior, a cada dia a minha filha fica pior, a cada dia o meu marido fica... Pode ficar tranquilo, irmão, porque Jeová vai pegar, e quando Jeová pegar, você vai ver o milagre que vai acontecer. Tiago, como é que você aceitou Jesus? Como é que você foi para a igreja, Tiago? Você não queria saber de crente, você detestava crente. Como é que você foi para a igreja, amado? Tinha um rapaz por nome de Josimar. A hora já está avançada, eu tenho que acelerar. Tinha um rapaz por nome de Josimar. Toda vez que Josimar me via, Josimar dizia: Tiago, Jesus tem um plano na tua vida. Olha, Tiago, Deus vai mudar a tua vida. Tiago, Deus me revela que tu vai ser um pregador. Tiago, Deus me revela que tu vai ser um cantor. Eu falei: pai de palhaçada, Josimar, que cantor o quê, rapaz? Nem cantar eu canto, rapaz. Como é que eu vou ser cantor? Tiago, Deus vai mudar a tua vida. Amado, um dos maiores milagres que Deus fez na minha vida foi eu cantar. Eu não cantava, eu era desafinado, não tinha ritmo para cantar, não tinha voz para cantar. Quando o pastor dizia assim: irmão, tem alguém para louvar o Senhor? Quando eu levantava, a igreja dizia: misericórdia, Jesus, lá vai ele. Era eu tentando cantar, os músicos tentando tocar, eu tentando cantar, os músicos tentando tocar, mas eu não queria saber se os irmãos iam gostar, se não iam gostar. Eu queria adorar o Senhor, porque a Bíblia fala: louvai ao Senhor todos os moradores da terra. Jesus não está procurando aquele irmão que canta muito, que faz firula, não. O Senhor está procurando o verdadeiro adorador. Quem é o verdadeiro adorador? Levanta a tua mão, levanta, levanta. É você que vive a palavra como é a palavra ainda na palavra. Esses são os verdadeiros adoradores. Toda vez que Josimar me via: Tiago, Deus vai mudar a tua vida, Tiago, Deus vai te usar, tu vai ser um profeta e tal, e tal, e tal. Irmão, eu não aguentava mais Josimar. Tu sabe quanto tempo Josimar passou me perturbando, amado, pregando a palavra para mim, tentando me levar pelo menos uma vez na igreja? 2 anos e 6 meses aquele crente atrás de mim. Irmãos, eu corria mais do que do Josimar, do que da polícia. Lá vem o Josimar, eu corria. Lá vem o Josimar, eu corria o tempo todo correndo do Josimar. Os amigos diziam para mim: ia lá, mano, lá vem um pastor que quer te converter. Eu corria. Não aguentava mais Josimar. Uma vez Josimar chegou para mim e falou: Tiago, Deus essa madrugada me revelou que tu vai para a Europa. Eu olhei para ele assim, eu falei: o que, seu crente maluco? Eu vou para onde? Tu vai para a Europa. Eu falei: Josimar, tu é um analfabeto, tu não sabe nem o que é Europa, meu irmão. Tu está falando besteira, tu está na carne, meu irmão. Tu já está na carne, que é Europa? Tu não sabe nem o que é Europa. O que é Europa? Fala os países da Europa aí. Ele falou: Tiago, eu não sei não, eu via você indo para Portugal, para Itália, para Suíça, para Inglaterra, para Paris. Eu falei: França? Eu falei: é, realmente é Europa, aleluia.
Não errou nenhuma. Mas eu ir para a Europa, Josimar, já é outros 40. Tu sabe o que tem que fazer para ir para a Europa? Ele falou, não. Eu falei, eu vou te dizer. Tem que tirar passaporte. Ele falou, e daí? Tu sabe onde tira passaporte? Ele falou, não. Eu falei, eu vou te dizer. Na Polícia Federal. Tu acha que eu vou na Polícia Federal tirar passaporte? Ele falou, Tiago, se tu vai com passaporte ou sem passaporte, eu não sei, mas que tu vai, aplaude a Jesus, aleluia. Eu já fui na Itália, já fui em Portugal, já fui na Suíça, já fui na França, já fui na Inglaterra, sabe por quê? Porque Deus é Deus de promessa, se Ele falou, Ele vai fazer, a promessa de Deus vai cumprir na sua vida. Toda vez que Ele me via, irmão, falava de Jesus, para mim eu não aguentava mais aquele crente. Eu me lembro que uma vez aconteceu um problema na favela, amado. Um rapaz roubou na favela. Roubou a primeira vez. Chegaram e falaram para o rapaz que não pode roubar na favela. Favela é o lugar mais seguro do Rio de Janeiro, irmão. Ai, irmão, é muita bala. Morre gente, realmente, porque eu acho errado a polícia invadir a favela. Sabe por que eu acho errado, irmão? Ah, você é a favor do tráfico? Não sou a favor do tráfico. Eu sou um dos cantores que mais faz trabalho social no Rio de Janeiro. Não sou milionário, rico, porque eu faço o trabalho social e o evangelho é seguido de caridade. Evangelho não é só pular no poder, sapatear e dar glória não, meu amado. Evangelho é você resgatar a ovelha perdida da casa do Senhor. Por que que você acha errado, Tiago, a polícia? Eu quero deixar aqui, claro, bem claro que eu vou dizer, não tenho medo de dizer, porque eu não devo à polícia. Eu ando de helicóptero com o governo do estado do Rio, para cima e para baixo. Eu conheço desde conscrito da polícia até secretário de segurança no Rio de Janeiro. Eu falo isso em cadeia nacional, em qualquer televisão, não tenho medo de dizer. A polícia, eu acho errado entrar na favela pelo simples fato de, às vezes, você ir no centro da cidade, no Rio de Janeiro, você vê tudo quanto é puto falsificado. Nike réplica, relógio Rolex réplica, tudo falsificado, tudo ali é uma desgraça, vendendo ao ar livre. Passa promotor, passa juiz, passa o inferno todo, ninguém para o tráfico ali, irmão. Mas quer botar o caveirão dentro da favela para invadir a favela, trocar tiro com o traficante, a bala perdida pega no morador e mata quem não tem nada a ver com o negócio. Por que que não começa a limpar de lá? O problema não está dentro da favela, o problema está nos grandes, nos tubarões, nos poderosos. Quando prender, sair, vai acabar o tráfico na favela. É por esse motivo, não que eu seja a favor do tráfico, eu sou contra o tráfico. Você que é viciado, você tem que largar essa vida desgraçada, porque senão você vai morrer e vai para o inferno. Toda vez que Josimar me via, pregava para mim, aconteceu um problema na favela, o rapaz roubou na favela. Foram lá, chamaram ele, deram uns tapas nele, não faz isso, não mataram ele, porque ele era parente de um amigo lá da situação na favela, não mataram ele, porque ele, o irmão dele tinha uma consideração na favela, não mataram. Passou 15, 20 dias, ele roubou de novo na favela, foram lá, chamaram ele, rapaz, não faz isso, tu vai morrer, não faz isso, que vão te pegar e tal, tomaram dele o negócio, entregaram para a pessoa que ele roubou. Da terceira vez que ele roubou na favela, me deram uma ordem, ó Tiago, tu vai pegar ele e vai rebentar ele, não mata não, mas rebenta ele na madeira, quebra ele todinho. Só que eu nunca fui de fazer isso. Eu nunca fui, irmão, de fazer essa violência, porque eu estava ali por causa de dinheiro e mulher. Eu tinha 7 mulheres, pensa em mulher bonita, cada uma mais linda que a outra, cordão de ouro, tinha dinheiro que tinha que trocar porque o dinheiro mofava, tinha que trocar. Eu estava naquela vida por causa disso. Eu nunca fui uma pessoa violenta, dada à violência, não, meu amado. Eu era endemoniado com a minha mãe, fazia essa desgraça toda, porque o diabo me usava para afrontar minha mãe, que era uma mulher de oração. E quando me deram essa ordem para pegar e rebentar esse rapaz na madeira, eu fiquei revoltado, não queria fazer. Por que que você não queria fazer, Tiago? Porque esse rapaz, ele era filho de uma irmã de oração, amiga da minha mãe. Essa mulher, toda vez que ela me via, ela dizia, como é que você tá, meu filho? Tudo bem com você? Como é que você tá? Meu filho, você que já almoçou? Não, que isso? Isso, não pensa, não, meu filho, vou trazer uma quentinha pra você. Meu filho, tu gosta de bolo de quê? Aí me tratava assim, irmão, tu gosta de bolo, eu vou fazer um bolo pra você. Você gosta de bolo de laranja? Eu, não, que isso, irmão, precisa não, meu filho, vou trazer um bolo pra você. Eu tô orando pra você, tá, meu filho, Jesus tá te guardando, você vai ser uma bênção. Ela falava baixinho, eu achava aquilo gostoso, um jeitinho que ela falava comigo. E como é que eu ia pegar, irmão, e arrebentar o filho dessa mulher na madeira, mesmo que ele tenha errado na favela? Eu não tinha como bater, tocar a mão nesse rapaz, por mais vacilão que ele seja, por mais errado que ele seja. Eu tava revoltado, tire rapidamente. Vai nos profetas de mistério aí. Eu estava sentado revoltado em cima de uma pedra, irmão. Nesse dia revoltado, pense em um revoltado. Os amigos, um sentado aqui, o outro sentado aí, botou ali dois tijolos, um jornal, botou o tijolo, estão desmontando aqui uma pistola. Eu estou sentado aqui revoltado, bolado. Os amigos não estão nem falando comigo, eu estou lá revoltado. Não, que isso, não vou fazer isso, não vou fazer, não. E olha, mano, mandou tu fazer, mano. Porque tu só quer pegar o filé, mano. Tu só quer a mulher, só quer o dinheiro, mano. Tu não faz nada de ruim, tu tem que fazer alguma coisa ruim. E a minha não era fazer coisa ruim. A minha era viver a vida com intensidade, né? E eu estava ali, irmão, ali naquela situação, revoltado, os amigos nem falando comigo. Irmão, quando eu olho lá para baixo, quem vem? O Josimar, irmão.
Irmão, quando eu vi o Josimar vindo lá embaixo, com aquele bolo de folheto na mão, eu botei a mão na cabeça, falei, bicho, não acredito, mano, que esse cara vem agora, meu irmão, não acredito, meu irmão. Aí o amigo olhou pra mim, qual é, mano, que houve, qual é? Abre teu coração, mano, que houve? Falei, mano, tem um cara me perturbando aí há 2 anos e 6 meses, eu não aguento mais desse cara. Aí o amigo levantou, falou, qual é, mano? Que é esse vacilão, mano? Fala quem é, mano, meteu a mão na pistola, fala quem é, mano, que vai cobrar agora, quem é esse vacilão, fala aí, mano. Eu falei, é um crente, ele falou, o que é crente? Tá maluco, mexer com crente, tu morre no outro dia, aleluia. Aplaude a Jesus, igreja. Eita, glória, tá maluco, irmão, crente, mexo nada, irmão, guardou a pistola, de que minha mãe é crente, eu vou mexer com crente, tá louco. Aí ele falou assim, cadê ele? Eu falei, meu irmão, lá vem lá embaixo o cara, amigo. Falei, que isso, mano, tu viu ele longe, meu irmão, ando fugindo desse cara, meu irmão. 2 anos fugindo desse cara, não aguento mais esse cara. Meu irmão, não tô legal pra ver esse crente falar, meu irmão. Se esse crente vir me perturbar, meu irmão, vou fazer uma besteira com ele, eu já não tô legal. E lá vem o Josimar, eu falei, ah, aquele doido, aquele ali que tem que maluco, meu irmão. Ah, lá, fica olhando, irmão, o Josimar com bolo de folheto. Pense na boca de fumo, na favela da Caí. Imagine como que seja. Como é que você imagina? Tu tá pensando que o cabra fica atrás de uma árvore assim, ó? Olha o pó. Olha o pó. Meu amado, é uma feira livre. A banca. É mais gente do que isso aqui comprando. De uma vez só. Não é assim o dia todo para poder fazer isso aqui, não. De uma vez só, essa multidão de gente comprando, irmão. Você entra em alguns lugares na favela, parece um cemitério. Barracas que você vê assim, ó. Mãe, filho, pai, todo mundo cheirando junto. Pessoas de fora, a maioria das pessoas da favela não cheira, irmão. Os moradores mesmo da favela dificilmente são viciados, poucos são viciados. E tu vê aquele cemitério de gente viva, cheirando aquela coisa de louco. E lá vem o Josimar com um bolo de folheto lá pros viciados, ó. Jesus te ama, tem um plano na tua vida. Jesus te ama, tem um plano na tua vida. Jesus te ama, tem um plano na tua vida. Jesus te ama, tem um plano na tua vida. Aí o cabra vendendo aqui, Josimar, pro primeiro da fila, ó. Jesus te ama, compra essa desgraça aqui não que tu vai morrer. Jesus te ama. Ô, Josimar, sai fora, Josimar, traficante. Josimar evangelizando. Quando Josimar acabou de evangelizar os viciados todinhos, Josimar começou pelos traficantes, tudo de fuzil, ó. Jesus te ama, larga essa arma e tal, e evangelizando os seguranças, Lá embaixo, irmão, eu tô aqui sentado, irmão, aqui revoltado, sentado. Irmão, eu falei pro amigo, mano, fica só olhando, quando ele acabar, ele vai me procurar. O cara falou, que isso, mano, vai não. Eu falei, vai. Quando ele acabar, meu irmão, quando Josimar acabou, Josimar fez isso mesmo, ó. Ô, mano, ia lá, mano, tá te procurando. Eu falei, tá, mas tô dizendo, meu irmão, que esse cara é maluco, meu irmão. Esse cara não me larga, não me deixa, não, meu irmão. Irmão, aí Josué me viu, quando ele me viu, lá vem um Josué. Ele falou, ia lá, mano, te viu, lá vem ele, irmão. Eu tô sentado aqui revoltado. Eu falei com o amigo, meu irmão, não fala com ele, não, mano. Não dá ideia, porque tu falar com ele, ele vai ficar uma hora me alugando aqui, meu irmão. Eu vou fazer uma besteira com esse crente, não fala com ele. Meu irmão, fecha a cara, não fala com ele, não, meu irmão. Fala não. Eu tô revoltado, peguei, bah, meti. Pistolão aqui, bum, deu um golpe, pente lá embaixo, fiquei aqui, ó. Botei aqui, encostei, cabelo enrolado, sacudia a cabeça, enrolado, irmão, lá vem Josimar. Falei, agora que eu vou explodir a cara desse crente. Lá vem Josimar, parou na minha frente, foi pro lado. Jesus te ama, tem um plano na tua vida pro amigo. Eu tô olhando pra cara dele, o amigo pegou o folheto, guardou, foi, pô, Jesus te ama, larga essa vida. Isso não é vida pra você não, e tal. Aí parou na minha frente, irmão. Ele pegou, deu o folheto, eu peguei a pistola. Meti aqui, quando eu peguei o folheto, que eu puxei, ele segurou. Eu falei, larga, Josimar. Ele falou, Tiago. Eu falei, já sei, Josimar. Jesus tem um plano na minha vida, meu irmão. Eu já sei que Jesus tem um plano na minha vida. Tiago, Josimar, eu já sei que Deus vai mudar a minha vida. Eu vou ser um pregador, Tiago. Josimar, eu já sei que eu vou ser um cantor. Tiago, Josimar, eu já sei, mano, que eu vou viajar para os teus mundos, não te aguento mais. Josimar, eu já sei tudo, tu vai falar, mano. Tiago, Josimar, rala quando eu tô legal. Tiago, Josimar, rala. Josimar, mete o pé, meu irmão, agora. E ele puxando, meu irmão, larga esse folheto. Ele largou, paga, eu puxei. Aí eu meti, dobrei o folheto aqui, com o paga, eu meti aqui no bolso. Josimar foi saindo, irmão. Ele deu 3 passos, aí eu catuquei o amigo do lado e falei assim, meu irmão, hoje foi o dia mais rápido dele. Ele deu 3 passos, 1, 2, 3, voltou. Eu falei, cara, não acredito, lá vem ele de novo. Irmão, nesse dia, o Josimar só dizia coisa boa pra mim, irmão. Que Jesus ia mudar a minha vida, que eu ia ser um pregador, que eu ia ser uma bênção, que eu ia ser isso, que eu ia ser aquilo outro, que Deus ia fazer. Nesse dia ele voltou, enfiou o dedo na minha... Irmão, pensa que, o que é isso, você enfiar o dedo na cara de um traficante armado? Tu tem que estar possesso de anjo ou de demônio. Um dos dois. Josimar enfiou o dedo na minha cara e falou, presta atenção no que eu vou falar para o irmão. Quando ele meteu a mão, falou, rapaz, tu endoidou de vez agora. Eu paro no braço dele. Ele tirou o braço e disse, Tiago, presta atenção no que eu vou falar para você. Eu regalei o olhão. Ele falou,
Tiago, se você não aceitar Jesus, você vai para o inferno. Eu vejo você morto, a tua cara cheia de bala, você em cima de uma pedra, tua mãe chorando no teu corpo. Irmão, quando ele falou isso, eu falei, o quê? Tu endoidou de vez agora, meu irmão? Meti a mão na pistola, enfiei a pistola na cara dele. Enfiei, meu irmão, o que é que tu falou? Repete para tu ver se eu não vou explodir tua cara, irmão. Enfiei a pistola na cara dele. Ele enfiou a cara na pistola e gritou: tu vai pro inferno! Eu falei: bora, meu irmão, bora que esse cara é maluco. Vambora, vambora, vambora. Aplaude a Jesus, igreja. Eita, crente doido! Pensa no crente doido, irmão. Quem prega para traficante, ladrão, prostituta, homossexual, policial, assassino, sequestrador, não é esses crentes bonitão que tu vê aí, arrumadão, ternão, não, não é esse não. É aquele que você olha para ele, o sapatinho velho, a calçazinha velha batida, aquela camisa que só a misericórdia, é esse que vai lá dentro do morro e prega para o traficante, aleluia. Aquele que nem oportunidade tem na igreja, mas é esse que vai lá. Eu não aguentava mais o Josimar, irmão, não aguentava mais aquele crente. Amados, eu me lembro que uma vez eu estava dormindo dentro do barraco, daqui a pouquinho eu perdi o sono, olhei para o relógio, falei, que isso, de madrugada, não hora de acordar não, tentei dormir de novo, não conseguia, rolar para cá, rolar para lá, não conseguia. Eu falei, deve ser algum aviso para não sair fora, vai acontecer alguma coisa. Eu peguei, meti a roupa rapidinho, meti o cordão, liguei o radinho, bum, quando eu vim andando, irmão, que eu, bora menor, menor pulou da laje. Irmão, que eu vim andando, saindo daquele barraco, quando eu virei o beco, à esquerda eu bato de frente com quem? Josimar estava com um terno azul, parecendo aquela cor de roupa de polícia, irmão. Quando eu bati de frente, tomei aquele susto, ele gritou, Tiago, meu coração, pum, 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 botei a mão, calma aí, Josimar, calma, minha pressão caiu toda, irmão, que susto que eu tomei. Tiago, Deus vai mudar a tua vida, eu passei a noite toda orando por você na vigília. Olha, Tiago, Deus me revelou que tá chegando a hora, tá chegando o dia, meu. Calma aí, Josimar, calma, ele papapá, falando, calma, meu irmão, calma. Minha pressão foi voltando, foi voltando, foi voltando, foi voltando. Eu falei, calma aí, Josimar, calma, calma, calma. Aí eu peguei e fui no Josimar. Josimar, me dá a tua mão aqui. Me dá a mão aqui, profeta. Vou trocar um são. Fica ligada. Eu peguei, Josimar, me dá a tua mão. Ele me deu a mão dele. Eu falei, Josimar, vou fazer um trato contigo. Ele falou, fala. Rabadachara calabasas. Irmãos, eu peguei na mão do Josimar. Eu falei, Josimar, vou fazer um trato contigo. Ele falou, fala. Eu falei, Josimar, eu vou na tua igreja. Ele falou, tu vai. Eu falei, vou. Eu falei, Josimar, que dia? Ele falou, domingo. Eu falei, que hora? Ele falou, 7 horas. Eu falei, valeu, 7 horas, você passa lá na casa da minha mãe. Ele falou, tu vai mesmo? Eu falei, vou, só tem um problema. Se tu me chamar de novo, eu vou te arrebentar na madeira. Ele falou, tá feito, mano, se tu for, nunca mais eu te perturbo. Eu falei, então tá bom, então, vai na minha casa. 7 horas, passa na casa da minha mãe, que eu vou lá, 7 horas, domingo, lá, vou te esperar lá. Ele falou, valeu, valeu. Aí saiu cantando na rua, ó, glória! Pensa num crente doido, pastor. Aplaude a Jesus. Eu amo esse pastor, irmão. E essa pastora aqui, ó. Estou me tratando muito bem. Passei uma prova lá dentro de Roraima, que só graça. Aqui eu estou sendo bem acolhido. Pastor Pantoja está passando uma provazinha, irmão, financeira aí, está sem carro. Eu fico olhando tanto empresário aí, irmão, com 6, 7 carros. Ele vai gastar, sabe o quê? 15, 20 mil no hospital quando a mulher dele estiver no leito. Quando o filho estiver doente, mas não tem coragem de chegar e falar, pastor, olha aqui, Deus mandou dar esse carro para a obra. Deus mandou abençoar essa obra. Tu está pensando que Deus não vai cobrar, não, crente? Espera. Tu fica fechando o coração às vezes para passar uma oferta, bota um real. Quem vai para o shopping com um real aqui, levanta a mão. Ninguém vai, né? Mas quando vai dar oferta, pastor, ele acha que Jesus é mendigo. Nem para criança, irmão. Um real, quando eu vou na favela do Acari, eu troco, ó. É uma bolo de nota, irmão, ali, ó. E leva um bolo de nota, sai jogando. Aí os moleques, toma, toma, toma. Ah! Aquele bolo de criança apanhando um real. E as crianças pegam com raiva, irmão. É. Aí tu quer dar oferta, tu quer. Ah, dá um real, porque é pra Jesus, né? Aí tu pensa que Jesus não vê isso, né? Às vezes o pastor chega assim e fala, irmão, quem pode doar um ventilador pra igreja? Ao crente, eu posso. Aí vai três crentes comprar um ventilador. Chega lá na loja. Quanto que é esse arno aqui? Ah, esse arno aí é caro. É R$370. Ele, Quanto que é esse Britânia aqui? Ah, esse Britânia aí é R$200. Ele, esse faete aqui é quanto? Ah, o faete é R$79. Qual que ele vai dar pra igreja? Ainda fala, irmão, tá vendo?
é da Alfaete. Aí chega na igreja, pastor, Jesus mandou dar. Mas se fosse para a casa dele, para a casa dela, ele ia comprar o ar. Mas para Jesus, né? Jesus não é o capeta, Jesus não é o Exu Caveira que se manifesta no centro e diz para você, você tem que fazer a obrigação, vai comprar 10 galinhas da Angola. Eu quero 10 galinhas da Angola. Aí tu vai lá no mercado onde vende galinha da Angola. Moço, quanto que é uma galinha da Angola dessa? Ah, é 500 reais. Ai, meu Deus. Aí volta lá no centro, vovó, eu posso dar a galinha preta? Não, eu quero da Angola. Vou até fazer empréstimo para dar a da Angola. Faz empréstimo, irmão, para dar a da Angola para o capeta. Mas para a igreja, fecha a mão. Aí você pensa que Deus não vê isso? É bonito meu testemunho, não é? É por isso que você vê na rua aí, irmão, passa aqueles carros tudo quebrado. Quando você olha para dentro do carro, tem um adesivo escrito assim, ó: a serviço do Rei Jesus. É aquela miséria. Quem está dirigindo o carro velho, a Brasília velha, o carro quebrado, aquela miséria? É o crente. O crente tinha que ter o melhor carro, irmão. Eu no Rio de Janeiro, só para você ter uma ideia, eu ando com meu carro, eu tenho meu carro, sabe o quê? Um vidro cheio de gasolina e álcool. É um carro enguiçado, eu já vou devagarzinho. Quando eu paro lá, quem está lá? O crente, só anda na reserva. Eu tomo aí, ô varão, Deus te tocou, vaso, Deus te tocou, vaso. Eu falei, vaso, Deus não vai fazer esse milagre, encher teu tanque não, vaso. Bota gás, não, irmão, eu estou no vale. Porque é ladrão. É ladrão, pastor. Ele rouba na igreja. Vai ali na frente, ali, ó. Tem um tal do X aloprado aí, não sei se tem aqui. Tem não, né? Mas lá em Roraima tem. É um bicho que é uma ignorância, irmão. Uma deselegância total. É 10 reais. O crente acaba o culto, vai lá, compra tudo, compra tudo. Mas quando é para dar oferta, ele pega aquela miséria. Ele enfia o dedo dentro do bolso, começa aquela coçação infernal. Aí ele passa o dedo na moeda de um real, passa na de 50, meu Deus, me revela. Aí passa na de 25, aí passa, meu Senhor, me revela. Aí passa na de 10, passa na de 5, passa na de 1 centavo. Aí ele diz, meu Deus, é muito pouco 1 centavo. Eu vou dar 10 centavos. Aí põe na salva. Aí ele pensa que Jesus não vê isso, porque Jesus é bobo. Jesus é bobo, é bonzinho. Foi igual Caim e Abel. Abel foi lá, pegou o melhor, né? A melhor ovelha, né? O melhor rebanho. Aquela gordona bonita, Abel foi lá. Nessa hora ninguém gosta não, irmão. Cadê os? Hã? Dá lugar agora que eu quero ver. Aí dá lugar assim, ó. Aplauda Jesus, igreja. Eita glória. Dá lugar assim, ó. E ponha sem olhar o que tu vai dar. Dói, não dói? Aí tem crente, irmão. Depois quer falar, ah, irmão. Porque a Bíblia diz, irmão, que Jesus ali andando, um jovem rico chegou e disse: bom mestre, o que eu faço para herdar a vida eterna? E Jesus disse: tens observado o mandamento. Olha, ele ainda prega isso, irmão. Tens observado o mandamento. Fala, Senhor, como, ah, ama teu pai, tua mãe, honra e tal, não matará, não adulterará. Aí Jesus disse, ele falou, tudo isso eu faço desde a infância. Jesus disse, então só te falta uma coisa, pega tudo que você tem, vende e dá para os pobres. Aí ele quer criticar, tá vendo aí, irmão, tá com a mão o dinheiro, ele não deu, ele foi para o inferno porque não deu. Irmão, aquele rapaz não era pobre não era fácil fazer aquilo ali não, ele era rico, ele tinha muitas terras, muita propriedade. Aí você quer criticar o rico de dar tudo, mas você não tem coragem de dar 10 reais de oferta. Imagine se Jesus pedisse a tua casa. Imagine se Jesus falasse com você agora, olha, pega o teu carro aí e dá para o Tiago de Acari, porque ele está lá em Roraima. Eu larguei tudo, eu falei, Senhor, eu não vou trazer carro do Rio, não vou trazer nada, porque se o Senhor está mandando eu ir para Roraima, eu não tenho que vender meu carro, vender minhas coisas lá, que o pessoal está trabalhando no abrigo lá, e trazer para cá não, porque Abraão era rico. Quando Jesus falou, o Senhor falou com Abraão, Abraão, sai do meio da tua parentela e vai para uma terra distante, Deus não mandou ele levar nada, meu amado, ele foi com a roupa do corpo, e Deus prosperou ele. Aplaude a Jesus bem forte, igreja. É dura essa palavra. Amados, cheguei em casa às 6 horas da tarde.
endemoniado, meti o pé na porta, pá, abri a porta, entrei em casa, minha mãe olhou para mim, eu tô para lá e para cá, minha mãe, o que que houve, meu filho? Eu falei, mãe, tem uma calça comprida para me vestir, minha mãe olhou para mim, o que que houve, meu filho? Tu chegou cedo hoje, pergunta muito não, fala comigo não, hein? Não fala comigo não, quando tô legal aqui não, não vim aqui fazer nada não. Minha mãe olhando para mim, o que que houve, meu filho? Tem uma calça comprida para me vestir? E calça comprida? Tu não veste calça comprida, meu filho? Tem calça ou não tem? Ela fala, tem uma calça lá no guarda-roupa. Eu fui lá no guarda-roupa, cheio de roupa, meti a mão na roupa, joguei tudo no chão. Papá, joguei. Peguei aquela calça, passa a calça para mim que eu vou sair. O que que houve, meu filho? Fala o que que é. Não pergunta não, mãe. O que que houve, meu filho? Deve ser muito sério o negócio. Eu vou sair para resolver uma parada aí, certo? Não aguento mais. Vou dar um fim numa situação. Não tô aguentando mais. Vou acabar com isso hoje. O que que houve, meu filho? Fala para mim, meu filho. Eu vou orar. Fala que eu vou orar. Eu falei, mãe, não ora porque piora. Se a senhora orar, vai piorar. Aplaude a Jesus bem forte, querido. Tô lá olhando pro relógio, me arrumei, tô pra lá, 15 minutos para as 7, mano, tô pra lá e pra cá, ando pra lá, ando pra cá, e minha mãe, o que que houve, meu filho? Eu falei, mãe, 7 horas é 7 horas, quem tem 7 horas? 7 horas é 7 horas, meu irmão, e tô andando pra lá e pra cá, eu botei no meu coração, se ele chegar 7:01, eu não vou, e tô pra lá e pra cá, anda pra lá, anda, o que que houve, meu filho? Eu falei, 7 horas é 7 horas, meu irmão, 7 horas é 7 horas, minha mãe, o que que houve, meu filho? 7 horas é 7 horas, tô pra lá e pra cá e tal, e as horas foi passando, 5 minutos, 1 minuto, 15 segundos para as 7, eu parei de frente com o relógio na parede e fiquei olhando, irmão, lá vai o ponteiro, irmão, quando bateu em cima, eu falei, pronto, é ele, ele quem? Eu falei, aquele maluco daquele crente, vai lá ver se dá aplaude a Jesus, igreja, vai lá ver se não é ele, mãe. Aquele doido, aquele Josimar, aquele crente doente, vai lá, que maluco o quê, meu filho? Aquilo é um profeta, aquilo é um vaso, aquilo é um capeta me perturbando, vai lá ver se não é ele. Minha mãe, será que é ele? Lá vai minha mãe. Quando minha mãe abre a porta, ele, Pai do Senhor, varou. Eu falei, cara, tu é muito chato, meu irmão. Pensava que chegar às 7 horas. Meu irmão, 7 horas é 7 horas. Marcou 7 horas, eu cheguei 7 horas. Eu olhei pra cara dele assim. Aplaude a Jesus, igreja. Olhei pra cara dele, olhei pra roupa dele, irmão. Dei uma olhadinha no pézinho, na pontinha do pé até a cabeça. Falei, meu irmão, tu vai aonde, meu irmão? Ele falou, mano, vou pra igreja. Pra igreja assim? Assim não, meu irmão. Vai trocar esse sapato velho, essa calça, essa roupa velha, que eu vou andar contigo não. Não vou andar com um maluco do meu lado não. Vai trocar. Meu irmão, vai trocar essa roupa. Desde que eu te conheço, tu tá com essa calça, com esse sapato. Não, meu irmão. Eu falei, Josimar, eu não vou andar com um maluco do meu lado. Vai trocar. Meu irmão, eu tô assim, mas eu tô igual sardinha lata, eu tô no óleo. Eu falei, ah, tá no óleo? Então vai descer na favela que eu vou te seguindo. Não, meu irmão, vai descer na favela que eu vou te seguindo, meu irmão. Eu não vou andar contigo não, Josimar, mas vai descendo. Ele foi descendo. Aí tô descendo, pá, a favela descendo. Um amigo, qual é, Jacaria? E aí, mano, tranquilo? Eu falei, tranquilão, mano. Pá, apertou a mão, pra onde, mano? Eu falei, pô, mano, vou ali embaixo resolver uma parada. O cara, pô, mano, vou contigo. Falei, não, mano, tá tranquilo, mano. Vou sozinho, o cara, pô, vou contigo, né? Tá tranquilo, mano, posso andar? Pô, mano, vai sozinho lá pra banho. Posso andar sozinho, meu irmão? Ô, mano, quer ir sozinho? Então vai. Aí Josimar parava, eu falava, vamos embora, Josimar. Ô, meu irmão, vai andando, irmão. Tu tá rindo porque não era contigo, irmão. Pensa num crente chato. Lá vai eu descendo, daqui a pouco um amigo parou com a moto. Qual é a Jacaria? Eu falei, aí, mano, tranquilão, tranquilo, mano. Pra onde, mano? Eu falei, pô, mano, vou ali embaixo, no barraco da mina ali. Sobe aí, mano, te dou um bonde pra lá. Eu falei, não, tranquilo, Josimar parado lá esperando, irmão. Ah, tranquilo, mano, vou cair num beco, cara, é difícil, a moto passa. Que difícil o quê, mano? Seu kamikaze, meu irmão, trepa na moto aí, tu vai ver se eu não passo qualquer buraco. Não, mas tá tranquilo, mano, vai embora, o cara, não, eu te levo, meu irmão, vai embora, meu irmão, posso andar sozinho? Aí, meu irmão, esticou a moto e foi embora. Lá vai eu andando, daqui a pouquinho a pomba gira. Ah, meu amor, eu falei, ô capeta, fica aí que eu vou ali. Aplaude a Jesus, igreja. Tô descendo a favela, pastor, tô descendo. Daqui a pouquinho Josimar vai chegando, tô de longe olhando pra ele, eu parei. Quando eu parei, Josimar parou numa portinha pequenininha, irmão. Eu olhei pra aquela igreja, eu falei, mano, não acredito que é a igreja dos doidos, meu irmão, não vou entrar. Não, que isso, eu cansei de gritar ali dentro, não vou entrar, irmão. Sabe o que eu fazia com aquela igreja? Pense num coral de pandeiro. Irmão, uma igreja pequena, tinha uns 30, 40 pandeiros ali batendo. Todo dia era aquela de garra batendo lá. Eu chegava com a bota ali, pastor Pantos, parava na porta da igrejinha, olhava lá pra dentro, cheio de crente maluco. Eu desligava a moto, pá, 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 os crentes assustados, eu pau, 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 vai seus malucos!
Cansei de fazer isso. Eu falei, não, meu irmão, não vou entrar. Josimar parou na porta da igreja. Eu falei, não, ali não vou, não. Outra igreja, ali não vou. Josimar parou, só tinha os dentes brancos e o olho, a bola do olho. Ele fez assim. Eu falei, cara, não acredito que eu vou ter que entrar nessa igreja, mãe. Porque eu dei minha palavra, irmão. E palavra tu tem que ter. Eu dei minha palavra, não, queima. Mas se eu não for, esse cara vai me perturbar. Irmão, e fui entrando, fui chegando. Parei na porta da igreja, irmão. Parei na porta da igreja, fui entrando. Aí tinha um último banco assim, irmão, a igreja estava lotada. Pensa numa igreja lotada. Um calor do inferno, aquele coral de pandeiro, crente batendo pandeiro para tudo quanto é lado. A igreja lotada, irmão, eu entrei, parei na porta da igreja, que assim, um último banco, eu falei, meu irmão, vou sentar aqui. Quando der 8:30, eu vou meter o pé, vou sair fora. Eu falei que ia ficar até o final, eu falei que ia vir no culto. Aí cheguei, aquele banco lotado de crente, irmão. Eu cheguei pá, na pontinha do banco aqui assim, tava lotado de crente. Eu falei, meu irmão, levanta um aí, embora, levanta, mano, levanta, meu irmão. Aí o crente me olhou assim, me viu, levanta, meu irmão, deixa eu sentar aí. Aí levantou um, levantou dois, eu peguei e sentei. Eu tava apertado, eu sentado no banco aqui assim, vai, meu irmão, vai chegar pra lá, vai embora, meu irmão. Fui empurrando, corte em mim não, meu irmão. Corte em mim não, me joguei do banco, me larguei todo do banco, corte em mim não, hein. Pense numa pessoa não sentindo nada na igreja, eu lá revoltado. Daqui a pouquinho o crente levantava lá, fazia assim. Aí eu sentava de novo. Eu revoltado, o que é que eu estou fazendo aqui dentro, meu irmão? Que isso, não, que vacilação aí, vou meter o pé, 8:30. Saí batido, começa a pregar 8:30, 8:30, começa a pregar, vou meter o pé, vou sair fora. E eu estou revoltado, o que estou fazendo aqui dentro? Todos os crentes me olhando, eu não estava sentindo nada. Estou sentado revoltado, daqui a pouquinho o pastor, um canta, outro canta, um fala, outro fala, um canta, outro canta, um fala, outro fala. Daqui a pouquinho o pastor falou assim, irmão, vamos ouvir a mocidade louvar o Senhor. Quando o pastor falou isso, levantou uma jovem muito bonita da mocidade, bem arrumada, com corpinho. Eu olhei assim e falei, tá aí, pelo menos uma ovelha presta. Aplaude a Jesus, igreja. Era o cão, não era eu não, aleluia. A varoa de Deus. Parou em frente à mocidade, fez assim com a mão. Foi o primeiro dia que eu vi aquela igreja em silêncio. Parou, a igreja fez um silêncio total. Ela parou, fez assim com a mão, a mocidade parada de frente assim, ela fez assim com a mão. Irmão, quando ela levantou o braço assim, a mocidade não levantou normal não. A mocidade pulou, vaca da mocidade pulou, que bateu no chão. Pai, eu arrepiei todo. Ih, ai, que isso aí? Que sinistro aí, meu lindo. Mano, torci todo, irmão. Me torci todo, pensei, me tremeu. Que isso, negócio sinistro, meu irmão. Olhei assim, a mocidade começou a cantar aquele Nosso Deus é soberano. Amada, glória de Deus começou a descer na igreja, o poder começou a descer. Os crentes começaram a pular, sapatear do poder. Aí me bateu a vontade de chorar, irmão. Que isso, estou passando mal. Que isso, não estou legal. Que isso, irmão, aquela vontade de chorar. Eu não vou chorar. Eu tomei tiro, não chorei, eu não vou chorar, irmão. Não vou chorar. Eu estou chorando sentado no banco, o que está acontecendo? Por que, que eu estou chorando? Eu sentado, o que está acontecendo, irmão? Aquele poder caindo. E eu chorando, irmão, quando eu olho para o lado do crente, plá, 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 me afastei. O outro, plá, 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 fiquei no meio dos crentes doidos falando mistério. Amado, o poder caindo, eu chorando, o que está acontecendo? Por que eu estou chorando, irmão? Eu baixei minha cabeça, quando eu levanto a minha cabeça, que eu olho para o teto da igreja, era aquele telhado de telha baixa, irmão, quando eu olhei para o teto, cadê o telhado? O telhado desapareceu, eu vi aquele céu todo azul, eu falei, o que está acontecendo? O que é isso? Olhei os crentes pulando, olhei de novo o céu azul, falei, o que está acontecendo? Amado, quando eu olho para a terceira vez aquele céu azul, acendeu aquela bola de fogo, eu olhei e disse, o que é isso? Aquela bola veio e pá na minha cabeça. Eu saí correndo lá de trás, me joguei aqui na frente e aceitei a Jesus como meu Salvador. Aplaude a Jesus bem forte. Aplaude. Aleluia. Amados, eu chorava. Eu não conseguia levantar direito. Quando eu levantei do joelho, a minha perna tremendo, o meu corpo leve, o capeta saiu da minha vida. Eu estava muito leve.
Amado, quando eu olho para o lado, tinha uma mulher rodando. Era minha mãe que estava rodando o poder dentro da igreja. Arabadacharabacalabaça. Eu olhei para minha mãe, ela abriu o braço e ela disse: meu filho. Eu falei: mãe, me perdoa. Abracei a minha mãe, começamos a pular no poder. Começamos a pular na glória. Arabadacharabacalabaça. Jesus mudou a minha vida. Jesus me deu dignidade. Jesus me fez sentar em lugar de príncipe. É isso que Ele quer para você. Hoje, quando eu entro na favela do Acari, meu amado, as pessoas me apontam e dizem assim: olha que mudança linda Jesus fez na vida do Tiago. Um dia Deus vai fazer na vida do meu filho o que fez na vida do Tiago. Um dia Deus vai fazer na vida do meu marido o que fez na vida do Tiago. Hoje minha mãe, ela tem orgulho de dizer: eu e minha casa servimos ao Senhor. Aplauda ao teu Deus. Se você honra Ele, dê a melhor salva de palma. Se você vem nessa madrugada para honrar Ele, dê a melhor salva de palma. Ele está aqui, eu estou sentindo Ele aqui. Olha Ele passando aí. Receba em nome de Jesus. O teu Deus é muito poderoso. Tudo está no controle. O Senhor fala contigo. Aquietai-vos o vosso coração e sabei que eu sou Deus. O meu tempo não é o seu tempo. Labra da xaracalabás. Vou eu tratar com aquele homem, mulher, e estou falando contigo. E tu sabe que eu estou falando contigo, mulher. Tu tens chorado, aleluia, derramado as tuas lágrimas. Mas o tempo de cantar na tua vida está chegando. Jesus mudou a minha vida, amado. Hoje eu sou um cantor conhecido. Tenho 5 CDs gravados. Tenho uma casa abençoada. Eu tenho uma blaze no Rio de Janeiro que é chamada Blaze do Mistério. Para que essa blaze, Tiago? Eu dei essa blaze para a obra. Para que esse carro? Esse carro é o carro do resgate. As pessoas me ligam do morro, da favela, da Rocinha, da Cidade de Deus, do Morro do Macaco, da Formiga, do Vidigal, Morro do Alemão, da Grota. Tiago, corre. Tem um rapaz amarrado aqui dentro do buraco para morrer. Os cabras vão matar, pegaram ele. Ele fez um negócio errado aí, deu uma volta, ou é um X9, qualquer coisa assim. Corre pra cá, vão matar ele, estão esperando só o chefe chegar. Já deram uma surra nele, tá todo amarrado com nylon e com aqueles fitas isolantes, aqueles plásticos na boca, adesiva. Corre, vem aqui que vocês vão matar eles. Eu subo com a minha blaze. Pulo dentro do buraco, abraço ele. Você não vai morrer porque Jesus chegou, aleluia. Você não vai morrer porque Jesus mandou vir te buscar. Traficante, não, Tiago, ele tem que morrer. Tiago, esse cara vacilou, esse cara não pode viver. Eu falei: você não vai matar, porque se você for matar ele, tu vai ter que me matar. E eles perdem a força para matar aquele rapaz. É assim que Jesus quer te usar. Eu vou ficar em Roraima durante um tempo. Eu falei: Senhor, eu preciso de um carro ali em Roraima. Eu preciso que tu me dê um carro. E Jesus me trouxe para Manaus. Chegando aqui em Manaus, meu coração abriu para Manaus, porque eu passei aqui nessa rua aqui embaixo. Me disseram que ali do lado tinha uma igreja, uma vigília, não é isso? Fechou e virou um forró. Eu vi muitos viciados aqui, irmão, homossexual,
muito, muito, muito. Meu coração abriu para esse povo. Eu falei: Jesus, penas que eu não vou poder ficar aqui muito tempo, mas desperta homens corajosos, Senhor. Homens, Senhor, que queiram perder a vida pela tua obra. Homens que não tenham medo, Senhor, aleluia, de invadir, Senhor, o baile funk. Homens que não tenham medo, Senhor, de invadir, Senhor, as favelas, morros, as bocas de fumo. E o Senhor falou comigo: olha, Tiago, vou eu fazer um avivamento nessa vigília. Vou eu preparar homens para entrar dentro dos morros da favela aqui, das bocas de fumo, dos prostíbulos. Vou levantar mulher de oração, mulher fervorosa. Vou levantar missionário, vou levantar missionárias. Homens que queiram pagar o preço. Homens que queiram pagar o preço. Mas eles vão ser recompensados, Tiago. Todo aqueles, Tiago, aleluia, que abriu o coração nesta madrugada, eu vou usar. E eu quero chamar aqui na frente você que quer te entregar agora. Senhor, eu quero me entregar para a tua obra. Eu quero fazer essa obra, Senhor. Eu quero entregar a minha vida aqui agora. Eu quero ser um soldado valente. Invadir as bocas do fumo, de fumo, pregar para os homossexuais. Vem aqui na frente, você. Você que quer receber a segura. Você que quer receber uma unção dobrada. Tiago, eu preciso ser mais crente, Tiago. Eu não estou sendo crente como eu tinha que ser. Eu estou sendo covarde, Tiago. Eu estou sendo covarde. Eu não tenho coragem, Tiago. Eu queria ter essa coragem, mas eu não tenho. Eu queria ser assim. O meu coração arde por missão, Tiago. Eu sei que essa é a minha chamada, mas me falta força. Jesus vai levantar missionário aqui agora, amado. Jesus vai consagrar evangelista. Não com a unção do homem, irmãos, mas com a unção do céu. Você vai pisar escorpião e vai esmagar serpente. Você vai tomar uma injeção de fogo. Meu Deus, que visão linda agora, Jesus. Olha que visão linda eu tive agora, irmão. Eu via descendo uma coraça de fogo agora aqui na frente. Veste essa roupa, veste, veste, veste. Veste, receba, receba, veste, veste. Olha aí, olha aí, olha aí, olha, receba. Recebe essa unção em nome de Jesus. Tira esse púlpito aqui, vaso. Tira, tira, tira. Quero voltar. Meu Deus, sarabada, xarabacalabá. Ele nunca mais será o mesmo, irmão. Olha aí, meu Deus. Jeová está te chamando, receba, receba em nome de Jesus, receba essa unção. Olha que visão linda, irmãos. Ergue labada xarabacalabás. Tá saindo fogo da tua boca, profeta. Olha, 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 pegou. Arabada xaraba, ó, pegou. Arabada xaraba, calabaraba, calabas. Eita, labada xaraba, calabas. Quero voltar. Meu Deus, olha aí, irmão, tá saindo fogo. Olha aí, ó. Tá saindo fogo da boca dos crentes aqui, irmão, tá saindo fogo. Arabada xaraba, calabas. Segura, crente, segura, olha aí, ó. Tá saindo fogo da boca dos crentes aqui, alabada xarabá. Assim diz o Senhor Jeová, alabada xarabacá. A porta que eu abro, ninguém fecha, porque eu sou o Senhor. Pode tu contemplar e na tua mão essa chave dessa empresa. Foi eu te fazer um homem muito rico nessa terra. Prepara, porque foi eu te levar nos Estados Unidos. Prepara teu passaporte e receba essa unção em nome de Jesus. Rabada xarabacalabás. Quero
Olha aqui, irmão, é muita visão, é muita visão. Tem uma pomba voando aqui, olha aqui, olha aqui, olha ela aqui, olha ela aqui, olha ela, olha ela voando. Olha a pomba voando, quem pode ver, irmão? Quem tem os olhos ditos? Quem tem os olhos juntos para ver essa pomba voando? Olha ela pousando. Jesus vai começar a batizar com o Espírito Santo agora. Começa da glória, começa da glória, começa da glória. Senhor, batiza com o Espírito Santo agora. Receba, receba, receba. Eita, irmão, pena que é muito pequeno o lugar, pastor Pantoja. É muita unção. Vem cá, Vaz, vem cá você.